Que alegria de viver! Estamos ao vivo, eu sou o Guru do Himalaia e você está assistindo ao Paranormal Experience, a experiência paranormal. A família paranormal vem chegando em peso para mais um capítulo daqueles incríveis. Eu adoro falar sobre ufologia, é o um mistério. Será que eles vão chegar aqui? Será que eles estão entre nós? Nós vamos discutir isso muito bem com o um ultra especialista que está aqui. Hoje. Hoje. Mas antes eu quero falar do meu novíssimo canal. A alegria de viver! Olha só que beleza! Você basta escanear, escanear esse QR Code aqui, que você vai parar lá com a mesma qualidade do Paranormal. Tivemos a Juju Priá dando um depoimento de vida incrível. Como você vai melhorar de vida, como você vai ficar mais calmo e tranquilo e receber a verdadeira riqueza. É isso mesmo, a riqueza que nem sempre é o dinheiro, então descubra aqui qual é o segredo nesse canal novo maravilhoso que é o Alegria de Viver, quem está hoje aqui ao meu lado, né, é algo inédito, só que nós vamos explicar o que, o que está acontecendo, que é o queridíssimo, que dono desse livro novo, que eu já vou mostrar para vocês ficarem com vontade, eu já fiquei doido nesse livro aqui, ó. olha a capa do livro, Sirianos, ó, olha a contracapa, que maravilhoso! Está ele aqui. Muito boa noite, Enrelodacos. Tudo bem com você, boa meu noite, querido? Obrigado pelo convite. Prazer <laughs> estar aqui com o convidado. Você anuncia ele, depois eu repito o nome dele. Muito <laughs> bem. O Enrelodacos está aqui hoje, obviamente, substituindo por hoje calma audiência o Alexandre Sherminator. Vamos mostrar o Alexandre Sherminator aqui na foto. Olha o que está acontecendo com Alexandre Sherminator que foi recém operado, né? O maxilar dele abriu e ele ficou com a boca aberta para sempre. A boca dele não abria nem fechava mais, então ele teve que fazer uma operação. Foi assim, meio que de urgência, mas ele está se recuperando absolutamente bem, né? Aí está ele ali, vai se recuperar. Ele vai ter que ficar uns três, quatro dias até amanhã, mais ou menos, sem falar. Pode ser que ele venha no programa, pode ser que ele não venha. Então mandem coraçõezinhos no chat, bons pensamentos, orações para o querido Alexandre Sherminator. Quem vai se recuperar muito em breve, né, meu querido Enre Lodacos? Vai, vai sim. For, jovem forte, daqui a pouco tá <laughs> zeradinho. Muito bem, então tá aí a explicação de que hoje eu convidei o Enri Lodacos pra estar aqui comigo e vai ser uma maravilha. Então, meu querido Enre Lodarcos, antes de mais nada, eu queria que você falasse desse livro magnífico que vai estrear aqui hoje, né? Dá licença. O Gabriel pode colocar aqui até o QR Code. aqui. Esse é um, frente, um livro que nós começamos a escrever em 2019. Uhum. Finalizamos a parte escrita dele em dezembro de 2022. Aí trocamos as artes todas pela nova possibilidade da inteligência artificial. Refizemos todas as artes. E é um livro somente da espécie siriana, né? São os famosos felinos. Uhum. Tem uma parte bem legal que é do, de várias perguntas do livro de Sírios, que ao todo são 144 perguntas, aqui tem as principais. Tem as orações, tem as origens deles, fala dos guerreiros. Tá bem bonito. Legal. É um livro de baixíssima tiragem. Uhum. Só tem disponível aqui, ops, ou oh, aqui, no Paranormal Experience. E esse é da casa aqui, esse é para vocês, para deixar aí. Maravilhoso, então estreando aqui, ó. Você que já comprou o Aliens entre nós, que esse é um clássico absoluto, ou o Grace, elogiadíssimo pelo Wagner Borges aqui, ó. Esse é a capa Grace, nova do Grey's. capa né? nova, tá lindo. Acabou de sair os Sirianos, você deve ter esse conhecimento na sua casa, porque é Maravilhoso. É muito bom. Muito bom que você gostou. Obrigado. Muito lindo. Você e... foi a primeira a ler. Está aí uma semana com você, chegou. Você é. leu o boneco, agora esse é o impresso mesmo na gráfica artesanal. Maravilhoso. Então, estreamos o livro Sirianos com Tudo. Adquira esse livro que você não vai se arrepender de maneira nenhuma. Seja muito mais que bem-vindo, Edivaldo Cantelli. Tudo bom com você? Tudo bem, boa noite. É só puxar aqui, ó. <laughs> Boa Cônia. noite, Henri Lodacos. Boa noite, Edivaldo. É um prazer estar novamente aqui com vocês. É. Ah, vou falar que é, que é prazer, vou falar que é até uma emoção. Que legal, bacana, né? É muito emocionante. Então, meu querido Edivaldo Cantelli, hoje a mesa tá incrível, é né? Está completa. Você trouxe todo o <laughs> seu arsenal aí de coisas maravilhosas que você tem aqui, né? Vamos começar a falar. Como você já veio aqui, a gente já fez as introduções, o pessoal já te conhece, faz muito sucesso lá na Rádio, Rádio Vibe Mundial. O seu programa está de que horas? Sábado, né? é horário fixo. Semanal tá. é sábado, às 8 da manhã. 8 da manhã. É. E tem algumas reprises, né? Que tem. O grande, o... Tá. É, amanhã é hoje. Hoje é quarta? nem sei, tô meio é, perdido. Hoje é, hoje é terça. Hoje é terça. É, <laughs> Amanhã vai ter um reprise às nove é da vivo. manhã. É. É, legal. Então o pessoal pode acompanhar você lá na Vibe, que é uma rádio muito interessante, que fala de assuntos muito bacanas. Vamos começar com o assunto que já é o, o tema da nossa, da nossa live, né? Que são os aliens que afetam a nossa vida. O que, que você tem para falar de. A, a, que tem essa discussão, né? Será que eles vão aparecer? Não, você já parte do princípio que eles Já estão, estão aqui, aqui né? é, já uhum. estão aqui. Olha, o que acontece? Uh, os pleidianos deram um checkmate hum. é, para os governantes do planeta, né? é. para os presidentes, primeiros ministros, é, principalmente para os planetas que têm serviço de espacial, onde o Brasil está incluso. E eles falaram assim, falaram, olha se vocês têm até o final de 2023 para falar sobre nós, falar nós somos aqui para ajudar vocês tudo uhum. para começar a divulgar as tecnologias. Caso isso não ocorra, nós vamos fazer da nossa maneira. Caramba, 23? É, foi até o final do ano agora, 2023. Dois meses. Então nós temos dois meses aí para os governos começar. Uhum. É, e, e é, isso aí é uma, uma luta né é uma é uma g entre os chapéus brancos que é a Aliança da Terra, Sim. que são as pessoas que estão aqui para libertar a humanidade contra os chapéus negros, uhum. que é toda a máfia casarana, tem, tem os Illuminatis, as 13 famílias, né? uhum. o Deep State e por aí vai. Então esses escuros eles sabem que não tem jeito, né? o plano uh, dos, dos iluminados, né? uhum. da, da Aliança da Terra e de toda a Federação Galáctica dos Mundos, da Confederação, é um plano infalível que já está ah, agendado e tudo está saindo conforme eles eles planejaram. Então eles sabem que eles estão aí com os dias contados. Então eles têm data e hora para sair da Terra, porque o, o, os pais deles, é né, os mentores da, do pessoal da escuridão, já saíram, foram expulsos daqui desde 2017 começou uma grande G. Ah, onde foi estourados túneis, né? debaixo dos Estados Unidos, debaixo do Brasil também tem, aqui inclusive debaixo da Paulista. Ah é, da é, Paulista. Tem túneis. E, e, e aí o que aconteceu? Eles foram expulsos daqui. Então os os greis, né? os uhum. reptilianos, os draconianos, eles foram expulsos e ficou aqui os filhos deles, né, que são inclusive seres híbridos, né, com o um reptiliano humano. E esses filhos deles são essa elite global, são os filhos deles. Esse pessoal que comanda todo o planeta, né? Os donos do dinheiro, né? Os banqueiros, tá. E esse pessoal eles estavam acostumados já há milênios a né? escravizar a humanidade. Eles estão vendo, né? perceberam que já está na reta final de nós humanos sermos é, livres né? dessa escravidão, né? Que o que impera é o, é o dinheiro, né? O sistema monetário, tá? É, é o que comanda todo o planeta. Eles tinham muito, né? E só que começou a acabar o dinheiro deles. Eles tentaram fazer o grande reset pro lado deles. Tá. É. O que que você pode falar dessa parte agora dos Estados Unidos? O que, que a gente tem de... Porque ela tem muita coisa. Era área 51 diz que tem 52, 53, Sim, é. o, que, o que que tem de... É, lá eles têm toda essa... essa... Coisa escondida, né? No, uhum. Debaixo da terra. Se você for na área cinquenta, eles vão te apresentar algo assim, uhum. bem assim, nada a ver do que eles têm realmente, né? Ah, sim. Mas que lá são vários andares, né? É, como se fosse um prédio de 50 andares. Hum. Cada lugar tem é, coisas. É tudo subterrâneo. Né? Então eles escondem muita coisa. O que, que acontece? Eles ficaram, é, desde 1930, né? Quando foi uh, o o conflito, o segundo conflito mundial, né? Uhum. É que tem lá a Alemanha, toda aquela história lá. Eles escondem né, a verdade do povo dos Estados Unidos. E o americano ele é assim: ele paga o imposto dele certinho, mas ele quer o resultado do governo, ele quer ser beneficiado. Tá, claro. Eu, eu tive lá nos Estados Unidos uma vez e fiquei bobo assim: porque você paga alguma coisa na hora já separa o imposto. Sim. Né? Eu falei, é ah, igualzinho o Brasil. Né? <risos> <risos> você para para poder pagar. No final do dia, já... Tem eu, né? Então, eles são muito certinhos. E quando eles descobrirem que os americanos né, têm, é, pelo menos, essa classe né, do Serviço Secreto Espacial uhum. é, do Exército dos Estados Unidos, tem é, tecnologias, por exemplo, da cama MedBed, é, que você entra nela e em 15 minutos você sai de lá sem qualquer doença sem qualquer problema, inclusive rejuvenescido. É, então, por exemplo, um pai que tem um filho que morreu de câncer, ou uma esposa, marido, qualquer coisa, vai ficar muito revoltado. Então, a briga deles, eles não querem revelar os extraterrestres por causa disso. Por causa disso. Então, o chapéu preto não quer, porque ele sabe que vai vir chumbo para cima deles. Uhum. O povo americano, eles vão se revoltar, quando souber de toda a verdadeira história que foi escondida até hoje da humanidade. isso eu acredito que está é, escondido há muitos muito, desde os anos 30, é, 40, sei é, lá. desde é, 1930 começou, né? O, o bigodinho, ele <laughs> venceu a guerra, né? Ele venceu a G. E só que ele fez um acordo com os americanos, com os Estados Unidos. Falou, oh, a gente vai fazer de conta que vocês ganharam e em troca vocês vão dar para nós o seu parque uhum. industrial. Então a NASA é, 600 e poucos é, alemães que assumiram a NASA foi construída por eles pelo Serviço Secreto Espacial né, dos escuros lá nos Estados Unidos tá então aí o que acontecia todos os presidentes dos Estados Unidos eles eram marionete até hoje o único que não foi marionete foi o Donald Trump, a gente chama ele de loirão né? uhum. é, porque quem governava os Estados Unidos era exatamente é, 12, chamava os Majestic 12 uhum. né? Que eram os Doze Majestosos. Então, eram esses seres, essas pessoas aí, é, a, alemães, né, que comandavam tudo ali. Tá? Bom, o, o, o J. Kennedy, ele tentou né, é, revelar, porque ele queria ter acesso a essa, essa parte que ele não estava tendo acesso, aí, exterminaram resolveram, ele. Né? Resolveram com ele. E outros presidentes lá do, do, do Truman né, fizeram acordo com os greys. Ah, é? Aí eles venderam os americanos e falaram, ah, vocês podem é, pegar os americanos, né? pode fazer experiência, clonar, colocar chip, implante, dispositivo controle, tá? em troca vocês dão tecnologia para nós. E aquelas naves que caíam, que era, que parecia que caiu, que teve desastre, né? na realidade elas eram jogadas ali para eles pegarem hum. e fazerem a engenharia reversa. E aí eles estudavam, né então hoje a, a, População da terra, né? Os cientistas terráqueos eles têm capacidade de fazer nave de escoador, né? Então, é, são naves antigravidade, então eles têm essa capacidade. Inclusive, o TR-3B que o pessoal chama de aquele, aquele triângulo preto, né? Grandão, uhum. ele tem 111 metros de comprimento. Nossa, é? então é feito aqui na terra. O material da terra, tudo só que é tecnologia é, alien, alien. é. Tem até o Henry Lodacos, deve saber, o Edvaldo também, do Bob Lazar, né? Sim. Que faz, que ele outro dia abriu o bico lá, não sei quanto tempo atrás. Dis ter estado nos, nos armazéns da, da Área 51, é. que ele foi chamado justamente para ir lá ver tudo e falar: agora você pode falar que ninguém vai acreditar em você mesmo. Sim, ele sabe. Saia para o mundo para falar é. que vai ficar por isso mesmo. Ninguém é. vai acreditar, vão te chamar Inclu de louco. Inclusive, eu, eu não sou um especialista, mas eu vi que ele adicionou algum elemento na tabela periódica. É isso, ou alguém eu, sabe essa história? Eu não sei dessa história também. Eu, não sei dessa também. Minha. É então, depois eu preciso ver lá que eu tô pesquisando coisa em internet aí. <laughs> começam a falar muita groselha também lá. Não, não, não. O Edivaldo, eu queria que você falasse um pouco que eu acho bem legal, às vezes eu escuto seu programa lá na Mundial, viu você falando de umas raças alienígenas bem diferentes. Sim. Bem diferentes. Os, os Nego Max. Isso, é. exatamente. O que, que acontece? Ah, os é, reptilianos, eles têm duas classes. tá uhum. Tem uma classe que é mais inferior e uma superior. Tá. Tá? Que eles são é, vampiros. Uhum. Tá? Então, os reptilianos têm essa, essa classe superior, que são vampiros. Eles têm assim quatro, cinco, até sete metros de altura, tá? São chamados de sicars. e eles têm chifre, eles têm dente de aquele dente de vampiro, tem rabo aquele rabinho com pontinha que é igual o capeta, né? O capiroco, uhum, né? Uhum. E tem asa de morcego, tá? E eles são assim um tipo um tanque de guerra até e até hoje então ninguém conseguia de, derrubar eles, né? ah. Inclusive em 2017 veio o muamua Mua, Tá? Um, uma nave alienígena assim é, milenar veio para cá entrou na nossa nossa atmosfera aqui e trouxe tecnologia para aliança da terra poder é, guerrear contra secars né então eles tinham uma, uma arma né que soltava uma tipo uma bolinha uhum. né é, e batia nesse sicar e derretia eles tá eles só, eles só eram abatidos com essa arma né é, de energia estelar, tá essa arma. E aí que acontece? Uh, e eles foram expulsos daqui porque eles estavam em pequena quantidade. Uhum. É, então eles conseguiram, a aliança da Terra conseguiu pôr eles para fora, junto com os Pedianos, né, com a ajuda da, da Federação Galáctica dos Mundos. Porém eles foram embora, só que chegaram lá no lugar deles, no planeta deles, e falaram para os amigos dele, para os parentes, para os irmãos, falaram, a gente foi né, expulsos lá da terra. Ah é, é, então a gente vai agora pedir um revanche. Vamos com toda a galera para lá e vamos fazer, né, um estrago com eles lá, vamos acabar com todo mundo. E Deus pediram ficaram preocupados, preocupado, né? Porque falar agora nós estamos fritos, porque se eles vier com todo o peso para cá, a gente não vai ter poder de guerra. Aí eles convidaram esses nego Max hum. para ajudar. E o nego Max, eles têm sangue para pegar o Septiliano. Porque os reptilianos pegaram os ovos dele. Tanto o reptiliano como o negumaki, ah, é. eles são seres é, macho e fêmea ao mesmo tempo, andrógeno, tá. né? Então, eles botam ovos. É, eles botam ovos. E aí, os, os, os reptilianos tinham pego os ovos dele, né? Uhum. E eles têm, assim, uma sede para se vingar dos reptilianos. E aí, eles foram chamados e eles aceitaram. Então, eles, hoje eles fazem parte, eles não eram confederados, né? Uhum. E eles fazem parte da Aliança da Terra hoje. E os reptilianos, os sicars, eles têm um medo enorme dessa, desse ser, né? dos negomaques. Eles parecem uma aranha gigante. Né? Uhum. Tem várias pernas, assim, aquele olhão. E aquele filme Independence Day né? mostra né? esses, esses seres aí. Então, o que aconteceu? Eles estão agora. Simplesmente sitiando aqui a nossa a nossa galáxia, esperando os caras virem. É, se eles vierem, eles vão encontrar um poder de fogo da altura e maior do que a deles. Né? Então eles se aliaram a nós. Então a salvação nossa foi que essa, essa raça se aliou. E essa grande batalha da Armagedon está sendo esperada né, até 2030. Hum. E nós temos, né, por isso que eu falo que a revelação... E a apresentação dos extraterrestres está próxima, porque nós temos até 2030 para ter nosso arsenal de nave pronta para se defender. Todo planeta tem que ter a dela, para poder ser aceito na Federação Galáctica dos Mundos. Então nós vamos ser. A Terra vai ser o planeta Nataro, vai ser a quinquagésimo é, planeta que vai entrar na Federação Galáctica dos Mundos. Tá? Hoje nós temos 49 planetas, a Terra vai ser o número 50 e aí nós temos que ter as nossas naves uhum. tá? é, de combate para defender o nosso planeta então isso é uma regra né da federação e tem que ser construída por nós mesmo então a gente já tem toda a tecnologia é, então todos os países que têm o serviço secreto espacial né o Brasil a França a Rússia a China Estados Unidos né, uh, já estão se preparando para isso tá e, então Prevê-se uma grande batalha aí uma guerra nas estrelas né é aí por volta de 2030 2030 como é que soletra essa raça eu queria procurar até para achar nego é n e g u nego é m a k nego mac Nego o é. Gabriel, joga para mim no Google aí, por favor. É <laughs> Só para eu ver, eu quero ver se tem alguma literatura sobre essa raça, porque eu nunca tinha ouvido também. Palavras. Não <laughs> tô aprendendo, tô aprendendo é muito bom. E assim, eles é, não são seres bons e nem ruins, eles são na dele. Não mexa com eles, eles uhum. não é deles, né? É, então, eles vêm, por exemplo, se derem a missão para eles acabar com, então eles estão querendo, eles estão negociando para pegar aqui os filhos. Dos reptilianos. Uhum. Porque os seres híbridos, é, mistura de humano com reptiliano, são os híbridos deles. Né? E eles estão negociando, eles querem pegar esses caras para vingar os ovos deles que foram roubados pelos reptilianos. Então a elite global está né, desse jeito, está com muito medo também. É, dizem né, que vai vir uma grande nave mãe, né, um pouco antes de todo esse conflito, aí, pegar todos eles e levar embora. Inclusive, porque eles não podem ficar aqui devido ao flash solar é o nosso sol está tendo explosões né ele vai passar a ser uma micronova né uma supernova é um sol que explode né e deixa de existir agora a micronova não é um sol que ele tira uma casca como se fosse um casulo uhum. e mostra uma nova cara então nosso sol está tendo essa transformação ele tá ele era amarelo dourado cor de laranja Anja. e hoje ele é cor branca é, então é, e ele vai ficar de cor azul, o nosso sol tá? A terra também está se inclinando, o, o eixo dela, uhum. né? De 23 graus tá se inclinando, vai ficar zero grau, né? Isso você pode é, você pode constatar que isso está ocorrendo olhando a lua. Uhum. A lua crescente era um C e hoje ela é um U. <laughs> você vê que está totalmente diferente o jeito de você ver, né? Por causa da posição da terra, da inclinação, né? É, então, esse flash solar, que é 2024, junho, julho, vai ter um grande, né, uma explosão solar grande. Uhum. Tá? Aí depois vai ter, ter vários até 2030, né? Ele vai transformar totalmente não só o planeta, né, mas o reino mineral, o reino vegetal, reino animal e nós homens, né, reino hominal. E vai afetar vai, também. Vai, vai transformar tudo. Tudo. Vai transformar a natureza. Crônicos. Tudo. Vai transformar tudo. Né? A, a são Paulo, essas prédios tudo vai ser deixado de existir desse jeito vai ser é tudo arredondado porque os prédios né, as casas com ângulo 90 graus, 45 graus são é, construções que trazem desarmonia para o ambiente né? então os prédios arredondados, né, eles são é, mais harmônicos, né? inclusive dentro do Feng Shui a gente aprende isso é. né? e os, a elite global que são essa raça Híbrida, né? Mistura de humano com reptiliano, uhum. eles têm prazo para sair daqui porque eles não vão aguentar o freio solar. Então, o freio solar vai derreter eles, eles vão ser pulverizados. Então, eles têm. Então, falam que vai vir uma grande nave-mãe, né? Aí eles vão começar a fazer, é... fazer uma, uma propaganda mentirosa dizendo que ah, a nave Jerusalém tá lá dentro, Jesus, Maria, esperando todos vocês. Então, o fanático vai ter que querer tudo entrar na nave. Uhum. fanático de, de extraterrestres, né? Eles vão querer tudo entrar na nave. E aqueles que entrarem, né? Vão se se dar mal porque vai virar comidinha dos, dos reptilianos, porque eles vão se, sair daqui com o, esses híbridos, né, Eles vão sair daqui e uhum. é, lá Para o ambiente deles, né? Outra constelação. E aí os, os humanos que se atreverem, né? E acreditarem é, acreditarem na narrativa deles então, vão virar comidinha deles, porque a, a viagem é longa, né? eles vão sentir fome pelo caminho e com certeza, hum. <laughs> vão virar refeição, né? lanchinho. Né? Então, tá, tem muita coisa para acontecer. E os, o, os predianos já deram prazo, falaram: olha, vocês têm que falar. Porque, inclusive, o que, que vai acontecer? As naves, né? que são a, as arcas, né? é, tem 22 arcas aqui no planeta que elas vão subir. Elas vão sair de dentro da Terra, de dentro do oceano, e vão ficar pairando no céu. Isso aí todo mundo vai ver. Uhum. Então, quando chegar esse momento, eles são é, forças exógenas, forças da natureza que estão ocorrendo isso aí, como o flash solar, força da natureza, né? a ressonância Schumann. A ressonância Schumann ela era 7,8, 1980, 83, e hoje ela chega a dar pico de 100%. Né, hertz uhum. né então ela vai para 100 ela volta para 50 ela volta para 20 ela cai para 8 Então essa, essa variação. variação dela é para fazer com que o nosso DNA né as hélices, né a molinha faça um alongamento vai fazendo tipo trabalhando malhando né fazendo uhum. uma, uma academia para ir se preparando já para a mudança do nosso DNA né. Muito bom. É, muita gente no chat aqui está perguntando: cadê o Alê? Cadê o Alê? Vamos pedir aqui, meu querido Anjo Gabriel, coloque a foto do nosso querido Sherminator aqui. ó Ele acabou de fazer uma cirurgia, está em recuperação. Hoje nós estamos contando com a brilhante presença do Henry Lodacos. Eu estava olhando o chat aqui. O Edivaldo, ele trabalha muito tempo na rádio, né Principalmente, até na época que chamava Rádio Mundial. Sim, lá é. né? Eu 20 anos 20 né? anos lá. E as pessoas estão perguntando da onde que você busca a, a fonte porque tudo isso é uma coisa muito oculta não uh -huh. é então você não vai na padaria e falar assim Sim. ah encontrei os que uma, uma raça que aliás inclusive o Gabriel Sapientemente já pode colocar uma. Ó, ó essa raça aqui do, ó. Uhum. Que é o famoso Enrelodacos aqui do <laughs> meu lado da Ó, eu nunca tinha visto. Aí, um é isso aí, né? Pode até dar uma aumentada. Pode vir acima <laughs> da minha cara, por favor, aqui o pessoal ver que eu não conhecia eles ali. Eu fui conhecendo o pro, programa do Edvaldo Cantelli Sim, é. ali, ó. Los Nigomarque, tá, tá em Marque, espanhol. É. <laughs> Sim, é. É poliglota é, Lorneo <laughs> que legal! Eles são horrorosos, né? A são, é. Se e você assim... encontra um bicho desses, você tá <laughs> <vai> correndo. <laughs> e o pessoal fala: Olha, eles assim, eles não têm assim, modos. É, eles não são mal, mas também não são bons. Parece do Independence Day, né? é, Depende... uma coincidência, é. um não foi preparado. Todos os filmes de mesmo. Hollywood. É para preparar a gente para alguma coisa. Hum, tá. Todos os filmes. Então a ficção é só uma, uma, uma palavra, porque na realidade tudo que é ficção existe. Tem um pouco, né? É. E, e onde que você procura para conseguir essas histórias? Que é. Até então são histórias, uh -huh. né? As pessoas não têm como provar. Então, nós Mas... temos um, ah. uma informante, né? ela chama Helena Danan. Tá. A Helena Danan, quando ela tinha é, nove anos de idade, é, ela, o, os greys tiraram ela do quarto dela à noite. Né, fizeram uma abdução dela uhum. e puseram dentro do cérebro dela puseram um, um chip né? e aí eles estavam é, já colocando na, na, na no, no útero, né, nos óvulos, plantando é, Grey é, reptiliano para nascer seres híbridos dentro dela. Tá. E nessa hora chegou né, os pleidianos e né, o Toran. Que é um comandante da nave, né, Pleidiana, é, chegou lá, já exterminou os Greys, né, pegou o reptiliano, tirou de lá também, então chegaram de surpresa e salvaram ela. E quando eles levaram ela para Dante dentro da nave, hum. e lá uma cientista uh, Pleiadiana foi examinar ela e falou: Olha, infelizmente, se eu tirar esse chip da cérebro dela, ela morre. Hum. Aí eles falaram assim: Bom, o que a gente vai fazer então? Vamos mudar a frequência dele para a nossa. Então, tira a frequência dos greys e põe a nossa frequência. Tá. E aí, puseram a frequência né, dos pleidianos E a Helena Danan, quando ela estava na faculdade com 22 anos, ela estava na sala de aula, ela começou a escutar um, uma pessoa conversando com ela dentro do cérebro dela. Ela falou: Nossa, será que eu estou ficando louca? Ela pediu licença e saiu da sala. Aí, ela foi no tipo um jardim que tinha lá, assim, um pátio da faculdade e eles falaram falou, ah, não você é uma missionária né nós estamos você tem um chip dentro da sua cabeça a gente vai contar toda uma história para você né ela falou não vocês estão zoando comigo isso é brincadeira falou não ela falou eles falaram ó oh, olha para cima daí Ela olhou viu a nave deles né falou o que, que você prefere vir aqui ou que a gente vai até aí <laughs> falou não eu prefiro que vocês venham daí veio Torrance se, se apresentou para ela né e os prediãos são seres de quinta densidade nós estamos na terceira densidade Tá, vamos passar para a quarta. Né? A partir de 2030 estaremos já na quarta densidade. E ele, para entrar aqui na, aqui na terceira densidade, ele usa um cinto. No cinto tem um botãozinho, ele muda da, da quinta, muda para a quarta, né? e depois muda para ah, a terceira. A Lena Danã, quando ela vai viajar com eles, ela põe o mesmo cinto e muda. Por quê? Porque a frequência da quinta densidade é diferente daqui. Então, os nossos é, prótons, nêutrons, elétrons, né, nossos átomos, ele tem que acostumar com uma onda diferente. E aí que ocorre. Na quinta densidade, a gente não tem mais segredo um com o outro. Então, quando nós estivermos já na, na quarta, quinta densidade, não vai ter mais segredo. Então, vai acabar esse negócio de traição. Então, vai ter que ser tudo na nossa cidade, porque não, não tem como sentar na frente de uma pessoa conversar com ela e querer esconder alguma coisa dela. Na hora, você vai saber, não, o que é isso. Que intenção é essa que você está querendo? Então não tem como. Então vai ser um mundo assim, bem diferente, né? Do que é hoje. É, então ela, a Helena Danan já fez várias viagens, tá? Ela foi inclusive copiloto da nave. É, né, na nave Celso é né, uma nave fabulosa. É, e, ele... e ela é de onde? Ela é da, é ela da é terra. Americana, não? É americana. Não, ela é francesa. francesa Ela, ela é, é fa... egiptóloga. Ela é... É, é. nasceu na França, ela, ela é egiptóloga, né? Ela fala que lá no Egito. Eu vi eu sei, com o seu livro da, da, dos sirianos. né? Uhum. Lá no Egito tem debaixo da, a, debaixo da esfinge tem um siriano, né? É um felino uhum. que ele fica guardando o segredo da humanidade que isso aí vai ser revelado. Então não é qualquer um que entra lá dentro. Então tem um, um, um túnel que sai da pirâmide e vai para dentro da esfinge. Uhum. Ele fica lá na porta. Quando você entra lá e vai ver o segredo, então tem um computador quântico. Que coloca um holograma e começa a mostrar toda a história nossa. Toda a história real mesmo. Não essa fantasia, essa farsa, essas coisas que ensina na escola, né? Uhum. Então, meus, meus filhos, eu tenho um filho de 9 anos e, e uma, um de 10, né? Uhum. É, uma menina ou um menino. Então eles vêm falar coisas que eles estão aprendendo. Falar, isso aí é tudo mentira, filho. Tudo bem, pode estudar <laughs> para você tirar nota, mas. Aí eles vão na escola e falam para professora. <laughs> Lembra, pai, tem um professor lá que concorda com você que fala que isso aqui é tudo mentira. <risos> <risos> então nós vamos saber da história real da humanidade. Vai saber tudo. Vai ser. Olha, eu tô contando segundos. né Tem que nem aquela música, né? Eu não vejo a hora, né? 2030. Então, assim, 2030, sete aninhos aí que tá, vai passar rapidão. Né? <laughs> Estamos torcendo aí. O segredo que eles falam para nós é para nós mantermos a vibração, porque agora os, os escuros estão no jogo do tudo ou nada. Uhum. Né? Então eles vão jogar todas as cartas, vão fazer de tudo, vão começar a dizer que está começando uma terceira G, né uhum. que vai começar a mostrar cogumelo para tudo quanto é lado, mas vai ser tudo mentira, uhum. né? tudo coisa de cinema, Hollywood. né? Para poder o povo baixar a vibração, ficar com medo, ficar com terror, com pânico. Então a gente não pode entrar nessa. Então desliga a televisão, né? assista só o Paranormal, outros canais, assista <laughs> o canal do Edivaldo Cantelli. Então, canais só que traz coisa boa, porque a televisão, a mídia, né? a mídia é do sistema. O sistema é podre, o sistema está aí para acabar com a humanidade. Eles são os, os inimigos da humanidade. Né? Então, na, nesses sete anos vai ser assim ou tudo ou nada. Então vai ter muita coisa aí e o que a gente tem que se precaver é isso, não entrar na vibração deles, tá. não cair na conversa. Uhum. É, meu querido Henry Lodacos, você que escreveu o livro Sirianos, que é maravilhoso, você quer complementar alguma coisa, alguma informação? Ah, eu essa, que você gostaria essa de... é informação da pirâmide que ele passou, é. inclusive tem toda uma teoria de que o próprio governo egípcio, né, é, veta totalmente o acesso das pessoas há várias várias áreas lá do platô de Gizé, uhum. né, e tenho tem uma coisa muito interessante que o Carlos Torres fala, Estava hum. conversando com ele outro dia e da possibilidade de na grande pirâmide lá de de Keops, de nunca ter tido um faraó é, lá não é, mesmo o que tinha lá era a Arca da Aliança hum. Sim. a Arca da Aliança é. que era uma tremenda fonte de energia é. e que quando Moisés Levou os hebreus de volta para a Terra Prometida. Hum. Ele atrasou dois dias, porque ele foi até lá, abriu a, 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 aquele sarcófago Sim, é. que tem dentro da, da, grande, da Grande Pirâmide e tirou a Arca da Aliança dali de dentro e levou com ele para a Terra Prometida, até para ajudar Sim. nesses 40 anos que os hebreus foi. ficaram zanzando pelo deserto do Sinai lá até encontrar o, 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 o que. Havia sido prometido na aliança deles com Deus, né? Então, que, que essa, as pirâmides. Né, tem um alinhamento com as com, a, com o cinturão de Orion, né? Sim. Então, tem. E, a, tem as tem pirâmides, elas, que são, ninguém, ela é, elas são ante, é, antenas de energia livre. Tá? Uhum. Então, elas vão emitir energia. Então, a gente. A, depois de 2030, não vai ter energia elétrica do jeito que a gente conhece. Vai ser energia livre. Então, ninguém vai mais pagar a conta. É? Vai pagar a conta de energia. Isso é bom, hein? Vai acabar. <laughs> é. Então nós vão ter essa energia livre, vamos ter máquinas replicadoras. tá Parece um micro-ondas. Você aperta lá um código na máquina, ela impri, ela é, materializa o que você quiser. Tá? Desde um prato de comida até um tênis, uma calça jeans, uma camisa, o que você quiser, você faz na máquina. Ou seja, o dinheiro né, vai perder tá com a... é, o tá dia contado também, porque logo não vai precisar mais de dinheiro, você vai ter tudo o que você quer ali, né? o telefone que vai substituir esses telefones esses smartphones né hum. é o q hum. tá então o elon musk né que está fabricando é, é, sei. É. É. ele está fabricando também todos os satélites da, da internet nova vai chegar uma hora que vai cair a internet velha vai entrar nova tá que a internet velha ainda é os escuros né o uso né uhum. para fazer as, as mirabolanças deles então quando é, entrar o starlink né Na internet do, aí vai a gente vai receber pelo correio o smartphone e gratuito é o que está sendo fabricado milhões e milhões e milhões. Esse telefone, as camas Mad -bed estão sendo fabricadas dentro da Lua. Olha que coisa impressionante! Eu tive metalúrgico, eu tive contato com muito metalúrgico. Eu fiquei sabendo, né? Mil metalúrgicos soldadores foram levados da terra para dentro da Lua por livre e espontânea vontade. Assinaram um contrato, ganhar estão ganhando uma grana bem alta, né? Um dinheiro que eles nunca mais vão precisar trabalhar quando eles voltarem para a terra. Uhum. E lá dentro da Lua está sendo feito as camas Mad Beds, que são é essas câmaras holográficas de cura. Tá? Que loucura, é incrível, hein? é incrível. Né? Uhum. Vamos ter os super trajes. É uma roupa que você coloca. Você vê os pleidianos que eles usam essa roupa, né? Essa, essa que está aqui, né? Tá. Então esse aqui é o super traje. Uhum. Tá? Então não é que eles vão na academia, não é que o super traje deixa o corpo desse jeito. Uhum. Então, por exemplo, essa, essa barriguinha de shopping, ela vai sumir. vai por, por <laughs> traje, Isso é bom, vai hein? sumir, é. Super traje ele vai te dar força dez vezes mais do que você tem. Uhum. Então, se você hoje consegue levantar 100 quilos, você vai conseguir levantar 1000 quilos. Se você cair de um prédio de 20 andares, você não vai quebrar nada. Você vai correr 60 km por hora sem se cansar. Caramba. É. Então é assim, coisas fantásticas. E ele, você vai ter que pôr essa roupa, uhum. você tem um prazo de 7 dias para tirar. Né? Sete dias você tira, daí você toma seu banho e tal. Mas durante esses sete dias ele vai limpar você, vai perfumar você, vai controlar a batida do seu coração, vai controlar a sua pressão, né? Vai, se você tiver algum problema, qualquer problema, anomalia, ele também vai controlar, né? E contra-impacto também. É uma então, roupa que é, faz um tratamento é uma, é, médico. É, exatamente. Né? Então eu estava até falando com a minha filha quando eu estava indo para cá, né, o, o homem de ferro, né? Que ah, lá é. é um super traje. Super né? É uma preparação para o super traje que vai chegar aí. Tá? E todas essas, te essas tecnologias, a, a, a parte melhor é que vai ser, vão ser gratuitas. Olha que coisa fantástica. Né? Então é realmente ser, uma mudança de paradigma muito, completa muito, e muito. absoluta. É, é. Muito. Depois de 2030, só morre quem quer. Porque você vai ter saúde plena. Alegria de viver, né? Que nem você Alegria fala. De viver. Você vai ter rejuvenescimento, tá? Então, quem é psicólogo, né? Inclusive minha filha é psicóloga, né? Uhum. <laughs> A minha namorada também está estudando psicologia, se forma ano que vem. Legal. É, então vai ter muito trabalho psicólogo, porque tem que conversar com as pessoas, vai preparar, porque imagine umas, uma vovozinha de 80 anos, entra na máquina e sai com 20, Ora. com 30. Né? Aí o neto dela tem 40 ele vai olhar mas vovó é você né então tem que preparar a cabeça das pessoas vai ter muito trabalho de psicologia né então é isso então vai ser coisa só que você falou por exemplo um tipo de energia livre incrível mas assim o que eu, o que na minha cabeça para uma dúvida imensa é, como que algum grupo não vai querer controlar isso, não é? Aí, por isso que até agora não veio, porque o grupo é... que controla são os chapéus pretos, né? Uhum. São os globalistas, né? os banqueiros, né? da Deep State, esse pessoal que controla tudo isso. Né? Então eles têm é, lá o comando dos 300, lá, o conselho dos 300, né? Uhum. Então eles têm é, controle de tudo isso, por isso que eles não deixaram chegar até hoje. Vocês não acham estranho, por exemplo, a, o motor que a gente tem no carro nosso, é o mesmo motor de uma locomotiva de 200 anos atrás. É verdade. Então o motor não evolui nada, por quê? Porque usa petróleo, usa né, essas coisas aí, e o motor já era para ter, ter sido atualizado há muito tempo. Só que eles não deixam, tá? Sim. E agora tudo isso vai acabar. Então vai acabar o petróleo, vai acabar a energia do jeito que a gente conhece, tá? Então a energia a gente vai pegar no ar. Então, você está com o celular aqui, ele vai estar tá carregando sozinho, está pegando energia do ar. É. E as pirâmides que estão espalhadas para o planeta já são né, essa, essa torre de transmissão da energia livre. E vão também transmitir a, o sinal de Wi-Fi. É tudo gratuito. É. É. Nós temos a, o QFS, que vai entrar em vigor também logo. Né? Já está trabalhando, já tá, o QFS já funciona já há 50 anos. É um supercomputador quântico uhum. que controla todos os, os números do planeta né? e vai começar a controlar o financeiro. O Pix já é um controle do QFS. Sim. Né? O Pix. É, então aos, os, as moedas normais, né? cédulas, moeda níquel e tal, vai deixar de existir com o tempo. Então tem tempo contado dois, três anos no máximo, já acaba isso aí. Vai ser só o eletrônico mesmo. Né? Então você, para trabalhar, você não vai ter mais banco. Você, com o seu smartphone, né? com o seu fone você acessa a sua conta lá nesse supercomputador quântico. Tá? Então, você tem lá o seu banco pessoal seu, com o seu CPF. Né? Você acessa lá. E você quer comprar uma coisa no Japão, você manda seu dinheiro direto para a pessoa de lá. Então, vai ser, é, assim, comércio livre. Não tem mais que ficar pagando, né? É, pagando taxa, né? Hoje, o pessoal manda dinheiro para cá, usa o West Union, paga lá uma taxa. Ele paga, eu também pago, né? Então, todo mundo sai perdendo. Uhum. <laughs> então, nada de graça. Vai ser tudo de graça, tá? Uh, então, eu, eu acho tão interessante. Então, vai ter... Vai ser... Vai ser o paraíso na terra, então é a idade de ouro de Saint Germain que ele prometeu para nós, né? Eu tive a honra, né, de conversar com ele tete a tete com Saint Germain. Então foi uma experiência assim. É, foi ele que me falou para fazer essas coisas que estou fazendo. Quer dizer, ele ofereceu e eu aceitei. É, foi assim uma experiência incrível incrível, incrível, incrível. Tanto que quando eu saí do transe, antes de sair, eu pedi para ele um, uma. Pra ele me dá uma, um, uma assim uma prova que eu não tava viajando na maionese né sim mas o cérebro da gente ele tem os artifícios de ficar te enganando né a mente né? a mente mente E aí ele falou assim o gema falou não não vou te dar uma não vou te dar três porque Deus é uno na essência e trino na manifestação exceto por uma na evolução ele falou quando você sair do transe que eu fiquei em transe eu fiquei assim o meu olho fica... então eu tava consciente não tava viajando não né? Eu não fumo, não bebo, não uso droga. Né? Eu não estava tava bem consciente. Eu estava na empresa, a metalúrgica, com 50 funcionários. Eu estava na minha sala. que Aconteceu isso aí. Né? O que acontecia? Sempre chegar na metalúrgica antes de começar o meu expediente, 7 horas da manhã, eu fazia uma tela mental. Né? Inclusive, eu, uma técnica que eu coloquei no meu podcast. Né? O podcast meu é o Rei do Mundo. Então, pode acessar lá e ver a técnica. Eu fazia todo dia essa técnica mental. Eu estava fazendo minha técnica lá, ele apareceu para mim. Entrou na minha mente pediu licença. Né? Eu posso falar com você? Eu, como assim? Pode falar? Uma da inteira quer falar com você. aí, você pergunta. lógico que eu quero, lógico que pode. Né? Ele deu uma risadinha e começou a falar. Falou um monte de coisa. Falou da placa, falou, falou tudo. E aí, quando acabou tudo, a minha conversa com ele, ele falou assim: eu, eu pedi para ele dar uma prova. Ele falou, não, eu vou te dar três. Né? Ele falou: a hora que você sair do trânsito vai acontecer isso, depois vai acontecer isso, depois vai acontecer isso. E as três coisas que ele falou, aconteceu. Até ele falou que a minha placa ia aparecer no Fantástico. Ele falou, se prepara, que sua placa vai aparecer no Fantástico. E apareceu no Fantástico. É, é coisa incrível. Tá? Quando foi esse seu encontro com o Santos Gêmeos? Foi em é, 2005. Hum. 2005. E lá você trabalhava... Você tinha eu tinha que uma, se metalúrgica, uma metalúrgica. É, uma né? metalúrgica, Eu fabricava é, equipamento para a indústria alimentícia, farmacêutica. né? Então, por exemplo... Uma cogate para né uma GC, uma, naquele tempo era gci Lever, hoje é Unilever, né? Uhum. Então eu entregava a fábrica deles funcionando com, com linha de produção, desde a produção do tanque, do reator, até a linha de fazer o sabonete, fazer o desodorante, o perfume, o shampoo, entregava tudo pronto. Uhum. A chave na mão. Né? E, e aí eu fechei a fábrica, larguei tudo só para me dedicar só a esse trabalho aqui que eu estou fazendo hoje. Uhum. É, já não dava para. É, naquele tempo eu comecei, né? Quando ele. Me colocou uhum. a, a minha missão, ajudou eu a lembrar da minha missão. Eu fazia, eu trabalhava, eu trabalhava de segunda a sexta, das sete da manhã às cinco da tarde, à noite trabalhava com isso, né? com esses assuntos. Fim de semana também. E aí, chega uma hora que não estava dando para conciliar mais, eu falei: não, eu vou fechar com a empresa, vou ficar só com isso mesmo. Foi onde que eu decidi. O né? que, que você achou da escolha hoje? achei ótima, inclusive a minha, o meu estudo que eu sou técnico em mecânica, né? Meu estudo hoje ele ajuda muito porque muitas coisas que vêm para mim fazer, eu tenho que ter uma base de mecânica, claro. né? Para mim poder construir, tá? É que nem no caso a, a, a mesa psicotrônica, eu fiz assim dezenas de cursos de mesa radiônica, né? E um dia três horas da manhã eles me acordaram, e falou, oh, vai lá na, na prancheta e desenha a mesa psicotrônica. Então eu fiz essa mesa aqui, né? então eu tinha que ter uma base né? de cálculo tudo para poder fazer, porque isso aqui tudo é, tem uma, uma engenharia aqui nessa nessa mesa né? que é o tipo um tabuleiro, eu chamo de tabuleiro do jogo da luz contra a sombra, tem uma engenharia aqui né? é uma construção dentro de uma harmonia divina, então é tudo milimetrado, tudo que tem aqui é contado para poder funcionar do jeito que ela funciona, né? então é, eu tinha feito assim dezenas e de cursos de mesa Aí um dia eles me acordaram e falaram, não, agora você vai parar com mesa radiônica, você vai fazer a sua mesa. É, chama, Vai chamar mesa é, psicotrônica de Horus. Que né? é essa mesa. Que é essa mesa aqui. Então ela já tem é, 15 anos, essa mesa, ela já tem. Né? E nunca teve mudança nenhuma dela. Tá. O que teve? Teve atualização que a gente chama de 22 é, cursos avançados. Uhum. Né? Que é, é, são feitos atualizações dela. Por exemplo, o último curso avançado dela é exatamente esse aqui, hum. né, que chama programador quântico. Hum. Né? Isso aqui é algo assim é, fenomenal, programador quântico do tempo. Ó. Que legal. Então você trabalha a mesa junto com o programador quântico do tempo, tá? Uhum. Esse aparelho aqui você imprime o seu mapa astral, né? Então o mapa astral, quem estudou um pouco de astrologia, eu estudei um pouquinho. É, não sou astrólogo porque não trabalho com isso, mas eu estudei um pouquinho para poder entender isso aqui. Então você sabe que você tem seu mapa natal, que é o dia do seu nascimento, então tem uma, uma influência planetária em cima do dia que você nasceu. Uhum. E tem o seu mapa anual, que são os trânsitos anuais, que são os planetas andando no seu mapa. Então você tem dois tipos de influência no seu mapa. Aí eles falaram assim: agora você vai fazer o três, porque Deus é um na essência e trino na manifestação. Então isso aqui é o terceiro mapa seu que se influencia você. E aí ele te, ele te dá é, escolha, ele te dá livre-arbítrio para você imprimir no seu mapa o que você quer. Uhum. Tem gente que tem o um planeta Saturno na casa 5. Uhum. Quer dizer, a casa 5 é diversão, é amor, é prazer. Você põe o Saturno lá, que é um é né, quando ele joga o trono dele fica pesando uma tonelada, o cara é um cara duro, não se diverte, não vai em barzinho, não vai tomar um chubinho, não faz nada. Uhum. Né? Só trabalha, trabalha, trabalha. Então, que vida que tem uma pessoa dessa? Então, com o programador quanto tempo, ele consegue mexer nisso. Né? Ou, às vezes, tá? até na, na casa 8, que é lá do sexual da pessoa, tem lá um, um, um planeta urano, por exemplo, que deixa uma pessoa louca. Aquele né? tá? que ele fica aí dando tiro em contra o, contra o lugar. Então, você tem que mexer, trabalhar. né Pessoa que não tem poder de atração. Você, por exemplo, eu vejo assim pessoas estudiosas, assim, muito inteligentes, engenheiros. É, às vezes médicos, assim, muito inteligente, muito bom profissional, mas não sabe ganhar dinheiro. Né? Por quê? Porque a pessoa falta alguma coisa dela no mapa astral dela. Você vai olhar lá, é problema de quadratura, né? problema de, de, de influência de planeta que está numa casa que não vai deixar ele crescer na parte financeira. Então você pega, coloca a pessoa aqui, o mapa dela aqui, transforma o mapa da pessoa e ela fica com um terceiro mapa vibrando na, na vida dela. Isso aí é um negócio incrível, é incrível. Deu né? mostrar de novo? Vamos mostrar, sim. sim. Pode sim. É. E olha, eu vou. Pode falar aqui que é, eu mostro quando você Eu vou fala. falar para você, né? Que a primeira vez que isso aí tá sendo mostrado em público. Ah, é? Porque até então ele era, ele era um curso, né? Ele era um curso oculto uhum. que só via essa máquina, isso aí é uma máquina, né? É uma, isso aí vida esses negócios viram, ele é, parece um, uma máquina cheia de engrenagem. Então Essa máquina só via quem fazia o curso, né? Era algo oculto. É. Era a pessoa recebia é, recebe dentro de uma, de uma caixa de madeira escrita o nome dela, licenciada para fulano e tal. Né? E a pessoa não pode é, pode trabalhar com todo mundo, mas a pessoa que está sendo trabalhada não, não enxerga isso aí, tá? E hoje eu trouxe para vocês, para mostrar para vocês, é a primeira vez que está sendo apresentado em público o programador quântico do tempo. Tá? Você incrível. programa totalmente o, a mudança do seu livre-arbítrio. Né? Uhum. Então é realmente fantástico. Então elas trabalham em conjunto. Em conjunto. Essas duas aí. Tá? Então a mesa trabalha em conjunto. Tá. E isso aqui o que é? A placa indiana? É, é. A placa indiana é. foi o primeiro dispositivo quântico que eu recebi. Uhum. Né? Em 1992 ela tem 31 anos. Aí quando os predianos me passaram isso aqui, eles falaram assim: Flora isso aí tira dor e promove curas. Uhum. Falou, o resto agora é com você, vai estudar." Aí eu passava fim de semana assim meu livro na, na, na é, minha mesa de, de jantar, uhum. né? cheia de livro e anotação, tudo aí, isso aqui. Eu fui entendendo por que que a placa funcionava. E hoje eu tenho o livro dela escrito. No livro eu escrevi como ela funciona cientificamente, só que isso eu não posso falar em público, né? Porque se eu falar em público isso aqui vem a, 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 aquela que avisa, sabe? Sim. Aquela que avisa, <laughs> ela vem e bloqueia meu site. Hum, eu não sim. posso falar que isso aqui é ciência. Então, inclusive São Germán que me orientou, ele falou: olha, quando você começa a falar da placa, coloca símbolos esotéricos, fala que é espiritual, que é esoterismo, que é misticismo, que a própria lei do Brasil defende a religião, né? Se o um cara abrir uma igreja aí na esquina, vender um pauzinho de vassoura e falar que é um pedaço da, da cruz de Cristo, ninguém pode processar ele. Aqui no Brasil é assim. Sim. Sim. Mesmo que seja, que não seja o pau da, do, da cruz. Da cruz. É. Ele não pode ser processado. É, é, ele é protegido pela lei brasileira. Então eu sou protegido pela lei brasileira porque isso aqui é místico, esotérico. Entendi. Tá, por isso que até hoje eles me pegaram, mas tentaram me pegar. Mas isso é 100% esotérico, então. Sempre. Isso aqui tipo, é esotérico. maravilhoso. É, apesar de ser científico, não é científico. Então, não é, não, não é. é. Não é científico. Não é. Deixa eu ver aqui as placas aqui. É. E, e para quem estiver interessado nas placas, tem no link ali, né? A gente colocou lá, meu querido Henrique Lodaco. Sim, está no link da descrição. Então, ó, dá uma olhadinha aqui. Um Pouco Paranormal, de desconto. Vamos ver aqui, ó. Ah, a placa indiana, a Mercabá. Aqui eu tô com essa na mão. Astar cada uma uhum. tem uma cor e um símbolo. Isso. E como o Edivaldo Cantelli, ele. Você não tem mais a metalúrgica, não? Não, eu terceirizo tudo. Terceiriza. A placa tem quatro empresas que trabalham, cada uma faz uma parte. Dá pra ver aí, Gabriel? Dá, né? Então é, é totalmente esotérico isso, mil por cento esotérico, é, com símbolos muito bonitos. São placas é. de metal. Que, que, qual que é a. É uma liga. Qual que é a liga? É síliga, óxido de ferro, óxido é, e bauxita. É uma liga. É uma liga bem bonita. Tem cores bem bonitas é. e símbolos. Uhum. Tem uma essa gigantona aí, o que que é? Tem. Essa aqui é uma placa indiana também, só que ela é maior. A gente Boa fala dia. que é a placa de colocar dentro da geladeira. Uhum. Ela vai energizar toda a sua comida. Por exemplo, você põe ela é, na mesa, um prato de carne em cima, né? Quem gosta de comer carne, uhum. deixa pelo menos uns 20, 30 minutos, ela vai tirar toda a toxina da carne. Legal. Você coloca um copo d'água em cima dela, é, ela vai energizar o, a, a água, a água vai ficar totalmente, é, deixa de ser ácida e vai ficar totalmente alcalina. Tá? Você hum. pode até medir a, com, a, com a fitinha. Deixa, né? ver. Que é aquela... deixa eu ver as, as placas aí, que tem todas. Tem, aí. é. Você já me deu, deixa eu mostrar. Isso aqui, aqui são detalhes. lançamentos, o Amor ah. Eterno, né? Que é a, a... Ah, então é. tem a placa do Amor Eterno aqui. Essa aqui, ó, que legal. Nefertiti. É. Ó, azulzinha. Esses são lançamentos. E essa aqui. São Jorge. São Jorge. Tem ó, de tudo aqui. Que legal aqui, ó. Tem aqui o dragão, o cavalo aqui, né? É. O cavalinho. Muito bonita aqui essa aqui. Essa aqui, descalcificação da pineal. Olha. É. Descalcificar, para que que serve? Essa aqui tem vários números. aqui O que embaixo, acontece né? é os escuros eles colocaram o, o, o flúor, uhum. a pasta de dente no creme dental, na água, hum. né? e o flúor ele calcifica a nossa pineal. É. é uma das atitudes que eles tomaram para não deixar nós entrarmos em contato com o nosso wing maker, hum. com o nosso mestre interno, com o nosso Cristo interno, né? e eles bloqueiam a pineal por causa disso, né? E essa placa ela trabalha para descalcificar a pineal. Tá? Então, é, quando uma pessoa vai fazer exame de sangue, ela pode pedir para ver quanto que tem de flúor no sangue, quanto que tem de cloro, né? metais pesados. Então, a pessoa vai ver que ela está toda cheia de metais pesados. Então, o corpo fica ácido, o corpo envelhece, a pessoa fica enrugada, uhum. a pessoa adoece, né? as, as articulações ficam tudo é, atacadas, né? porque a artrose, artrite. É, são é, é, substâncias dos nossos corpos que vão lá atacar o, o metal pesado que está lá naquele lugar, uhum. por isso que fica, fica doendo e fica fica com tudo assim torto e também inchado, né? Um calo, calosidade. Então, é nossos globos brancos que vão atacar lá, achando que é corpo estranho. É por causa disso. Os escuros, olha, eu tá eu estava fazendo né Eu de tive que dar uma parada mas vou continuar a fazer uma relação de todos os artifícios que os escuros né é usaram para escravizar a humanidade para tirar nós né com do contato com porque se não fosse isso nós já estaríamos na quinta densidade que isso aqui já era 11 um, assim, seria um paraíso um mundo bem melhor porque a, a própria a força da terra a força da natureza o planeta quando ele é construído ele já tem uma programação para ele ir evoluindo. Então ele começa na primeira densidade, na segunda, na terceira. Hoje nós é semana na terceira. ele vai para a quarta, para a quinta, sexta, até chegar na sétima. Uhum. Então é uma, uma coisa natural que acontece. Só que eles fizeram tanta coisa aqui, inclusive é o eixo da Terra foi entortado por causa disso. Então nós somos pessoas descentradas. Não somos centrados. Uhum. Porque a gente era assim, ó. Agora já está entrando no eixo. Mas é todo mundo fora do eixo, né? Então é complicado. Aí tem todos esses venenos que eles põem. Na... Então, você vê que o próprio Lar Ribeiro fala que ele era é, CEO, né, presidente supremo de grandes empresas farmacêuticas. Uhum. E quando ele viu toda a sujeira que tinha lá, ele caiu fora. Sim. Aí ele caiu fora, começou a meter a boca no trombone, e hoje ele anda com 12 de segurança, Senão o pessoal apaga ele. É. Então ele está contando tudo, o Larry Ribeiro. Ele treinou, treinou 12 médicos, né? Para poder trabalhar, usar o sistema dele. Então, eles mostram toda a sujeira, a combinação dos laboratórios com a alimentista alimentícia. Então, a indústria alimentícia coloca coisa na comida, você come, fica ruim, aí vai para o médico, aí fica todo esse, esse rolo, né? Sim, bro, E tem outras é. placas, vamos ver aqui a do tem. Reiki, que é, é grandona. É, o Reiki, grande. Né? É. Essas placas aqui é. estão disponíveis. Tem, tem o site placaindiana, né?.com né? E o Rei do o Rei do Mundo, é para quem quiser ver é. aqui, ó. Elas são bem bonitas e de metal, elas são bem legais. Não sei se dá é. para escutar o barulho do metal aqui, essa ó. Essa aqui para pôr no caixa da empresa, do comércio, oh, para atrair dinheiro. Essa né? aqui é bonita, hein? Já deixa aqui é. essa. É, já fica aí para vocês. Né? Ó, ó. Essa é linda aqui, ó. Tá vendo? Para atrair dinheiro. Tem gente que é. coloca uns gatinhos com a patinha. É. Aqui, ó. Já põe esse aí também. Maravilha, é aqui, pra. Aqui, para quem Rio. gosta do ocultismo, o grande símbolo de Elifas Levi, né? Um dos maiores magos do século passado. O que, que é esse símbolo? Tetragamaton. O maior tem. símbolo de magia que existe. Hum. O maior símbolo de magia. Qual é o significado desse símbolo? Esse aí tem, ele, ele trabalha todas as forças é, da natureza, né? Uhum. Os, os quatro elementos, e trabalha o quinto elemento, que é o éter, né? Então ele tem toda uma, uma programação para é, proteger você e ao mesmo uhum. tempo que protege, ele atrai as energias positivas. Né? Então o, o cara que desenhou isso aí ele sa sabia o que ele estava fazendo. Ele Levi? É, ele Levi, é, né? É a mesma coisa, a mesa ela tem 233 arquétipos, que são símbolos. É, o arquétipo, é. a palavra arquétipo vem de tipicamente antigo, né? Então os símbolos, os símbolos eles modificam você, eles trabalham a sua essência, né? Então quando você está virando o pêndulo aqui em cima, você não está enxergando nada, tá? Do, do pêndulo você não enxerga nada, mas sai um tipo um raio laser do seu pêndulo, entra por esses símbolos e faz a transformação que você precisa. Uhum. É incrível isso aqui. Tem mais as últimas ali? Deixa eu ver que tem a do azulzinha, né? Tem. Que é a do Miguel. Que é né? Miguel. Vamos ver essa aqui. Essa aqui é do Rei. Esse aqui é do Rei que eu mostrei. É. Então até do Mikael aqui. É. Ó. Olha que legal essa aqui, ó. Micael, e aqui o cubo de Metatron. Olha só. Bem legal essa aqui também, ó. Que é o que eu tenho aqui atrás, é o cubo de Metatron. É, o mesmo. Aqui também. É, aqui atrás, Tá bem protegido. Tá bem protegido aqui <laughs> atrás de mim aqui, ó. É. Aqui, ó, azulzinho aqui, tem esse aqui, é o cubo de Metatron, Muito bonito esse violeta metálico aqui. É. Muito legal. Micael. E esse aqui é o livro das placas. Né? Ah, esse aqui é. é o livro. Placa Indiana, Antena Cósmica das Pleiades. Aqui, ó, Edvaldo Cantelli, Rei do Mundo. Tem isso aí, ó, e tem a, para quem quiser ver, tem o Instagram placa indiana se você quiser ver lá, e @rei.do.mundo. Melchizedek Produtos esotéricos. Então, tudo que nós estamos falando aqui é esoterismo puro. Puríssimo. Mas mais puro impossível. Então, não fiquem assustados. Vou avisar. Muito bom. Quer fazer alguma pergunta, meu querido Enri Eu quero sim. Ele... Quando você fala do, dos pleiadianos, eu também, no, no meu livro, eu fiz bastante coisa ligada a eles, muito embora eu tenha comprado uma briga com Alguns ufólogos espiritualistas, porque visualmente os meus pleiadianos são bem diferentes do conceito geral de, de pleiadianos, como nórdicos. assim né? É, você, por que, que você acha que eles estão no comando dessa missão Sim, aqui na Terra? Boa pergunta. O que, que acontece? É, é tem a Federação Galáctica dos Mundos, né? Que são mais de 100 raças da nossa galáxia, né? Via Láctea, e tem a confederação intergaláctica dos mundos, que são várias galáxias juntos, uhum. né? Então, teve um, uma reunião e escolheram os pleidianos por eles serem mais parecidos com nós. Então, eles são tipo porta-voz da humanidade. Né? Então, eles estão aí, quando eles vão ser os primeiros a se apresentarem, né? Aí o pessoal vai olhar, bonito, é tá diferente, mas parecido com a gente e tal. Depois vão vir seres diferentes, tipo os insetoides, né? que são os homens-formigas. Então, os homens-formigas eles, eles, eles estão dentro da Terra. Né? A Terra tem bolsões. Então, tem milhões de homens-formigas dentro da Terra. E o que acontece? Esses homens-formigas eles estão assim, afoitos, a eles estão com uma vontade tremenda de, de subir para a superfície e se apresentar para nós. Eles não veem a hora. Porque eles são puro amor. Dizem assim, que para você é, juntar, você tem que juntar mil seres humanos para dar o amor que um, Homem Formiga tem. Então, se você tiver um, um amigo Homem Formiga, pensa no amigo. Foi bom. O pai fala. É. Os Homens Formiga. É. Pai talvez Nauá. é, talvez. Hã? E eles estão, eles guardam, né? A, os Homens Formiga que estão debaixo da, da Flórida, né? Uhum. Eles uhum. guardam um gigante, né? O, é um gigante que tem quatro metros e meio de altura, né? Uhum. E esse gigante ele já está acordando. E ele é um geneticista. Hum. Ele vai subir para a superfície para ajudar os cientistas humanos a trabalhar com a genética. Tá? Eles são os guardadores. Então né? São intraterrestres. São intraterrenos, hum. é. é. Esses gigantes eles foram deixados pelo, pelo Enk, quando o Enk saiu daqui, né? há milhares de anos atrás, só que o Enk voltou já. Então, a partir de 2020, começou a voltar toda a galera. Né? Então, hoje a gente está aqui com todo mundo, inclusive o Enk. Né? Com, a, com o planeta Nibiru, que é um planeta-nave. Tá? Eles já estão aqui. Aí muita gente fala, ah, mas Nibiru é tão grande, por que a gente não está vendo no céu? Porque ele está numa uma outra dimensão. Então, os, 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 os nibiruanos, né, que são chamados de Anunnakis por nós, eles têm uma tecnologia que eles mudam de dimensão, eles ficam numa outra dimensão, por isso que eles estão aqui no nosso sistema, a gente não consegue ver. É, mas eles... A, a Helena Danan conversa tete a tete com ele. Foi lá, num lugar que ela falou assim, ela descreveu como se fosse o Jardim do Éden. Assim, um lugar magnífico. E come começou a conversar com ele, contou tudo o que estava acontecendo aqui para ela, por que que estava acontecendo, ele tava, contou a história dos escuros, quando teve aquele incêndio lá no, no Havaí e tudo, né? Então, ela, ele contou tudo por que que aconteceu isso, quem fez aquilo, tá? Hum. Que usaram o raio laser, né? Então, é, os, os homens formigas, eles têm essa grande responsabilidade de, de ficar guardando esses Anunnaks, tá? Que estão é, no sono parachicânico, tá? na câmara de estase, naquele sono que você dorme e não envelhece, não passa uhum. o tempo. tá? Você fica com o corpo é, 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 vivo, né? porém. Estado num, de animação é, suspensa. É, é, estado né? de. Uma, é. Então, é, eles estão aí prontos, já. E muitos deles já, já acordaram. Já estão sendo vistos na superfície. Então, tem vídeo na internet, já tem foto. É, caminhoneiro. Passando numa estrada BR lá do Paraná, e um negócio na montanha ele sempre passava ali. Ele falou assim: ele tem uma noção, mas o do tamanho do ser humano. ele viu, falou: Mas cara, que uma mão grande, parou lá e começou a filmar e tirou foto. Né? E daí ele saiu correndo, o gigante, foi embora. É, então, tá, eles já estão todos aí já. É, esses do, do homem-formiga, assim, não posso ser que eu esteja falando besteira, mas eles seriam considerados insetoides? Insetoides. Intraterrenos. Intraterrenos. Eles são muito evoluídos. São seres de quinta densidade. Ah. São muito evoluídos. O que, que você pode contar para a gente de dos mais evoluídos que você já teve contato ou já alguém falou para você assim o, o top das galáxias? Então, assim. por incrível que pareça, né, o mais evoluído que eu tive contato foi o próprio Conde de Saint-Germain. Ah, sim. Por quê? Porque ele é um ser interdimensional. Ah, então, os seres interdimensionales são de nona dimensão, né? Acima deles o próprio criador Então o, então esses seres interdimensionais eles usam um corpo né tipo um robozinho né? para andar aqui na terra e se manifestar e fazer contato tá então eles é, esse ser é, multidimensional né interdimensional que se apresentou como São Germain para mim é, é um desses seres aí que são super hiper evoluídos Entendi. tá? Que já estão num passo que a, acima dele só o próprio Criador, a própria fonte, a própria fonte. Então, eles, eles não têm casa, eles não têm planeta, eles não têm nave, eles são eles próprios. Eles, com eles. se manifestam em qualquer lugar. Entendi. Aqui, por exemplo, estão aqui, só assistindo. Falar, Vamos ver o que o Devoda vai falar. Aí. Falar besteira, vai puxar a orelha dele na hora que ele for dormir, né? É. E a hora que eu durmo eles vêm tudo falar comigo, tudo. É uma coisa impressionante. Acordo até cansado às vezes mas é sempre unilateral eles te procuram ou você tem condições de é dos dois a... jeitos dos dois a... jeitos às vezes Formação eles de... aí, me acordam às vezes é eu que procuro contato para conversar né uhum. porque ultimamente eu, eu é, me veio um hobby assim me veio um gosto muito muito grande de tirar o alvo eu nunca fui de, interessado nisso né então eu comecei a treinar tirar o alvo e aí um dia eu nós dormiu, perguntei, né? Perguntei para isso aqui, ó. Isso aqui é uma pedra é... vidro de dragão, hum. né? Que é larva vulcânica. Então isso aqui você conversa com ela, faz pergunta e à noite vem e responde para você. Perguntei, por que que do nada, né? Eu fui, sempre fui uma pessoa pacífica, nunca gostei de arma e de repente, né? Me deu assim, comecei a treinar tiro o alvo e modéstia a parte, eu fiquei bom no negócio. Né? certo uhum. assim na mosca por que, que eu conversei com o espelho e falei por que que isso aconteceu aí eu fui levado a nave e eles falaram, você tá sendo preparado que você vai ser convidado, né? depois de 2030 para entrar no comando Astar uhum. então o comando Astar é um comando militar né? e olha que incrível que pareça a Olga, aquela vez que eu contei dela né? uhum. ela é, o filho dela também treina né, vai na academia de tiro e tal. Né? E daí ela. Eu tive esse contato com eles. No dia seguinte eu fui lá tomar um café com ela. Ela falou, filho ela chameu de filho, eu chamei ela de mãe. Né? Porque a minha mãe, a terra, que já foi para o mundo espiritual e ela ficou no lugar. Né? É a minha mãe do coração. Então ela falou, filho, eu tive um, é, um sonho. Eu sonhei que é, você e o meu filho, né, o, o meu outro filho Marcelo,. É, Tava sendo convidado para trabalhar no comando Astar. Eu olhei assim pra ela e falei assim... Você falou primeiro que eu, porque eu ia contar isso para você hoje. É, então, realmente tem coisas assim que a gente é, se surpreende. Uhum. Né? Surpreende. Deixa eu dar uma olhada nessa pedra. Esse tem é, é o gente é. falando. Então, explica aqui pra gente com detalhes aqui é. o que, que é isso. É que é uma, essa pedra preta aqui é uma pedra vulcânica? É, é, é uma pedra vulcânica. Eu trouxe aqui para você. É. É, é obsidiana, mas é do lugar certo, né? Ó pelo veio direto da terra sagrada dos Maias, na península de Yucatán, Mesoamérica, Meso no uhum. sul do México, foi consagrado na Pirâmide do Sol, onde ficam as pirâmides né, de Tio a cidade dos deuses. O que, que acontece? A gente tem um, um senhorzinho, né? Uhum. Ele vai uma vez por ano lá, a gente paga a passagem de avião para ele, ele vai uma vez por ano, e ele traz as pedras diretamente de lá para a gente. Tá. Né? Então ela tem, elas são diferentes das outras, essas Entendi. aí. Então aqui nós temos umas duas luas, né? É símbolo Wicca, né? e uma lua aqui no meio. é. isso aqui é feito do que essas luas aqui? isso é madeira. isso é madeira. madeira. Mesmo. é. O, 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 o diferencial é essa pedra. sim. que é uma pedra que vem, que é você vidro, falou É do, Yucatán. México, Yucatán, México. do México. É. interessante. e qual é o nome de, desse? é, a gente chama de vidro do dragão. vidro. É. Do dragão. é. então é uma, é uma pedra, é coisa interessante. Hum. o que que acontece com essa pedra? Ela tem muitos túneis, né? Que são uh, debaixo da terra, eles são revestidos por essa pedra. Tá? Muitos túneis. Então tem o Pete Patterson né? Eu até trouxe aqui para vocês verem. Uhum. Ele esteve nos túneis da América do Sul, que são muitos túneis, ó, olha só. Muitos túneis, né? Uhum. Ele falou assim: que todos os túneis. Isso. É, todos Isso. os túneis. Tá dando um pouquinho é, de... Ai, Agora ele... acho que deu. Foi. Todos os túneis que eram revestidos com essa pedra não tinham extraterrestre negativo. E os que não eram, estava cheio. Então, essa pedra espanta esses erros negativos. Espanta o obsessor, espanta o espírito maléfico. Né? Tanto que, dentro de casa, né, a pessoas que eram vidente viam, às vezes, alguns seres lá. Uhum. Depois que eu comecei a pôr em todos os cômodos essa, essa, esse espelho aí, uhum. sumiu tudo, não tem mais. E você né? conversa com o espelho? Ou você, você conversa a minha secretária aqui da, de São Paulo, né, uhum, a Crisiane, é. ela escuta eu conversar com as pessoas e ela fala assim de volta, meu, tudo bem que é meu patrão, mas acho que ele não bate muito bem esse cara aí, porque <laughs> conversar com o espelho, ele vai conversar com você, sabe aquele negócio da rainha, espelho, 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 espelho meu, meu. Que ela conversava e sair aquele mar, falar, é, é que é real, ela falou assim, aí ela falou assim, isso aqui ficava na mesa dela, né, para vender lá, ela começou a conversar e perguntar pro espelho e conversou, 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 o dia inteiro conversando, né? E daí na hora de ir embora ela olhou e falou assim: é tudo mentira, não funciona nada. À noite, <laughs> ela sonhou com um vidrão, um espelho enorme, e saiu o cara e falou para ela, falou: oh, sabe o que você estava tá querendo saber hoje, durante o dia? É isso, isso, isso. Meu, ela acordou no outro dia cedo, 7 horas da manhã, me ligando. Desesperado, Ivaldo, né? Chefe, aconteceu isso? Isso, desculpa que eu achei que você estava falando mentira, porque eu nunca vi um negócio <laughs> conversar com a gente. E conversa mesmo. É, é, o, você deve saber, né? É um clássico da Disney, né? É. E, e até, geralmente eles falam que é espelho de obsidiana, né? Que a pessoa conversa, espelho negro, né? O espelho, espelho meio Existe alguém mais bonito que eu aparece é. a mulher. Existe, não sei o quê. É uma Sim. cena clássica <laughs> da Disney, né? <laughs> Todo mundo já viu. Essa acho que é a magia número é. um do mundo. Sim, magia é, do espelho. É isso né? aí. E aqui nós temos essa esfera aqui muito interessante, que a é. gente tem uma aqui no estúdio também, muito legal. Essa esfera da tá também algo assim fantástico, né? Uhum. Que os wingmakers são nós, todos nós que estamos aqui somos um Wingmaker, No wing ano 2772. Caramba! Então, no ano 2772, nós estaremos já na décima segunda densidade, dimensão, né? E seremos os seres mais poderosos do universo. tá Porque no nosso DNA, no nosso genoma, tem a mistura das 24 raças mais. Interessantes mais poderosos do universo uhum. puseram tudo no ser só que é o um ser humano, então nós vamos ser conhecidos como Wing makers seres formadores de asa, tá assim com superpoderes, que voa, que faz o diabo a quatro, é uma coisa, né? diabo não, né? Faz só o quatro, <risos> <risos> Sim, então diabo. eles passaram isso aqui para mim. Esse Wing Maker falou: Olha, você vai fazer um negócio assim, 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 né? E explicou porquê, né? Que tinha que ser assim. Uhum. E geralmente eu sempre testo antes de né, colocar para venda, né? Uhum. E aqui tem 2,7 gramas de ouro, uhum. né? Dá quase 800 reais de ouro que tem aqui. Ouro puro, mesmo, ouro puro. né? Ouro 22 que late e 3 que morde. Uhum. Né? E, e tem cobre e cristal. Também é uma trindade, né? E se você ver a parte triangular, tem oito partes triangulares. Forma exatamente a pirâmide, né? Então, a pirâmide que a gente vê a parte de cima tem o mesmo formato e o tamanho na parte de baixo. Então, não é só aquilo que a gente vê na parte de cima, embaixo é a mesma embaixo coisa. É o mesmo é formato, a mesma altura. Então, aqui tem uma pirâmide, né, que uhum. é, parece um losango de, de quatro lados, né? uhum. e tem é, é, seis, é, é, seis retângulos, né? que é o que faz o cubo aqui na Terra. Então, nós temos aqui o quaternário né, e o triângulo em cima, que é exatamente. Os quatro elementos, os quatro corpos inferiores, né? físico, etérico, né? etérico vital, emocional mental, e os três espirituais em cima, que é o crístico, o búdico e o átmico, né? que é o, é o corpo de Deus. Né? Uhum. Então nós temos tudo aqui representado. Então quando você coloca isso aqui, isso aqui começa a vibrar, atrai uma energia chamada energia estelar, né? e passa para essa esfera aqui e a esfera passa para você. E você começa a sentir muito amor. Muito amor, muito amor. Então isso cria tipo uma carapaça ao seu redor, né? tipo um escudo de proteção. Então a pessoa que é puro amor, nada chega nela. É, então é, isso já é provado. né E aí, quando você vai ver a tecnologia extraterrestre, eles fazem uma forma disso aqui usando cobre, ouro em volta das estrelas do Sol. Eles tiram energia do Sol usando uma forma dessa aqui, ó, igualzinha. É um tipo de tecnologia. É uma ali tecnologia ali. extraterrestre. Então é uma coisa incrível, né? É, é, é bem interessante porque é uma geometria sagrada em 3D, Sim. Né? É. Geralmente a geometria sagrada que nem é tem plana, aqui, né? é chapada. Essa aqui, ó, ela é muito bonita. Além de ser um artefato de, de, de decoração é. diferente, bonito, né? Tá lá no rei do mundo também, Sim. como Sim. Como era wing Era wing maker. É. muito legal aqui. É só que então, próximo ao coração. É e se você contar as partes que ela tem, aí tem 14 partes ligadas aos 14 pedaços de Osíris É e legal que o Edivaldo tem conhecimento com metalúrgica, né? Então ele quanto que é o grama do ouro? Tá, você sabe, mais ou menos, 350 né? reais. 300, então tem dois graminhas de ouro aí. É. E é cobre, né? É o... Cobre. Tem que ser cobre. Cobre. Tem que ser o cobre, tem que ser o ouro e tem que ser o cristal. Por quê? Nós temos os três elementos que, que são mais poderosos de, de condutor de energia do universo, não só da Terra. O terceiro lugar vem o cobre, em segundo lugar, prata e primeiro o ouro. Então, eles falaram para mim pegar o cobre e o ouro, que é o terceiro e o primeiro. Três mais um, quatro. Hum. Quatro ligado ao meuxedec aqui na Terra. Por isso que tem que ser cobre e ouro, né? E o cristal no meio vem de Cristo. Cristo vem de cristal. É como se você estivesse trabalhando o seu Cristo interno. Então, o Cristo, quando ele se cristificou, se tornou cristal, virou luz. Uhum. Nós vamos ser seres de luz depois da, de 2030. Nós vamos emanar uma luz enorme, né? Então, o pessoal no centro espírita fala, ah, vem um ser de luz aqui. Por quê? Porque são seres de outra densidade, de quinta densidade. Então, eles têm luz, tá? nós não temos luz por quê? porque o nosso a base nossa é carbono o carbono vem de carvão o carvão é um negócio uma matéria queimada já desgastada apodrecida e gasta né então o carvão já, já foi então a nossa base é carvão o nosso DNA só que vai passar a ser cristal o nosso DNA a partir de 2030 por isso que nós vamos ser super né Chá doença, chá o remédio, chá a farmácia. Hum, né? Será? Isso não promete, Promete. Tem, <laughs> Tem uma pulseira ali também, vamos ver. É, curioso pra essa, pu ali. essa pulseira cabalística de proteção. Olha, bonito, é hein? É que que, ouro também? Não, essa é folhada só. O ah. é. que, que acontece? Uh, aí nós temos três nomes de anjos. Yudi, hum. né? Yudi, Yudi, yud, que afasta gente ruim de perto de você. Tem o Aleph Lam, Dalit, que protege você de olho gordo. Uhum. E tem o Yod Re, Vav Re, que evoca 72 nomes de Deus. Então, são, quando você coloca a pulseira, é como se você estivesse evocando essas nove hierarquias, que dá 9, 18, 72. Tá? Bota, então, você, é. é como se você tivesse, assim, nove círculos: anjos, arcanjos, principados, virtudes, potências, domínios, tronos, querubins, serafins. Que é exatamente cada, cada é, círculo desse tem um príncipe. Né? Que é Micael, Gabriel, Samuel, Rafael, Saquel, Aziel e Metatron. Né? Então são os nove príncipes que tem, está tudo aí nessa pulseira. Tá? Então quando você coloca ela, ele já entende, que é proteção. E incrível como protege. Então lá na rádio ligou uma mulher, né? uhum. que eu falo da pulseira na rádio. É. Acho que ela falou assim: um amigo nosso que usa. Que usa. É, ela falou assim, Edivaldo, eu comprei a promoção que vem a placa e a pulseira, tem uma promoção que vem os dois, né? Uhum. Ela falou assim, a pulseira eu dei para o meu marido porque ele sempre fica andando para a rua com dinheiro no bolso, tudo. Ele, ele pega, eh, recebe o pagamento, saca tudo do caixa eletrônico e fica aquele punhadão de dinheiro no bolso. Então, tem gente que quer sentir, né? O dinheiro, né? É. Não gosta de dinheiro eletrônico, quer se arco, ah, eu trabalhei, quero ter um bufunfa no bolso, né? <laughs> o, o pinhão cozido que a gente chama. Aí, o que acontece? Ele fazia isso. Então ela falou: vou dar essa pulseira para ele, porque. Né? E um dia ele. Tava no bar, tinha acabado de, de receber o pagamento sacado do, do caixa eletrônico, foi pro bar. E um cara tava vendo ele, tava só esperando ele parar pra saltar. Aí quando ele tava no bar, o cara chegou com o revólver, apontou pra ele e falou: oh, dá tudo o dinheiro que você tirou do caixa que eu vi. Né? Na hora ele lembrou da pulseira. Ele falou: oh, a pulseira que minha mulher deu. Aí disse que em vez de levantar a mão assim, ele levantou assim: ó, passou a pulseira na frente da cara do cara. E disse que o cara deu uma tontura nele assim, <laughs> saiu meio cambaleando, enfiou o revólver na cinta e saiu correndo. E ela ligou na rádio e ela contou essa história. Aí uma outra mulher aqui no trânsito de São Paulo, chegou na, na no farol, veio também roubar ela, né? O ladrão veio roubar ela. Disse que na hora ela mostrou a pulseira assim, disse que o cara deu um negócio e ele desistiu e caiu fora. É incrível. E como incrível. Chama a peça? Pulseira cabalística de proteção. O ser que é e bonito. o grande mal da humanidade é o olho gordo Inveja, oh. quebrante, né? que Os, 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 os hebraicos, né, os rabinos Eles falam assim a, o, o homem a mulher era para durar 130 anos Mas não dura nem, nem 80 Porque de tanto olho gordo e inveja Fica doente e morre os, Eles falam assim 90% dos comércios que fecha é olho gordo 90% das empresas que vão falência É olho gordo 90% dos casamentos que acaba, divórcio Separação é olho gordo. Eles falam assim: olho gordo é o pior câncer da humanidade. Então essa aí tem um. Tem o Alifil Dali que protege de olho gordo, né? Uhum. E aquele Yudio de yud, yud, afasta gente ruim de perto de você. Vampiro afasta. Aí tem um, um amigo. Fico, virou amigo meu, todo cliente vira amigo, né? Ele é da Receita Federal. E ele. É, tem uma casa em São Paulo e tem uma casa lá no interior, em Idaiatuba. Uhum. E começou em Idaiatuba, ele ouviu na rádio e falou: ah, Eu vou comprar essa pulseira, ele, quem sabe, né? Aí ele foi lá tal, comprou uma, né? Comprou uma placa também e tal. Ele falou: Funciona mesmo? Eu falei, ah, Testa, né? Aí na outra semana ele voltou. Ele falou assim: Quero mais três pulseiras. Eu falei, É, funcionou? Ele falou: Cara, eu tenho uma casa de campo aqui. Vem aquele monte de gente, aqueles parasitas, aqueles vampiros. Eu não consigo <laughs> ter um domingo sossegado com a minha família. Hum. Eu, minhas filhas, minha esposa e filha. Hum. Aquele monte de gente fica bebendo meu uísque, tomando minha cerveja. Tá não colabora com nada, né? Ele falou que ele pegou a pulseira, né? Diz que ele passava assim perto dos caras e fazia assim, pulseira, mexia no cabelo. <laughs> Diz que foi todo mundo embora da, da, da casa dele, não sobrou ninguém. Diz que no outro fim de semana não voltou mais ninguém. Só Fun, Funciona mesmo. Mas você tá pulseira. usando o pelo... Oh, não é. sai sem a minha. Ainda é. <laughs> é. mais que eu tenho uh, escorpião na lua, então eu, tô, eu sou peixes, né, sim, uhum. solar. Uh, o ascendente de touro uhum. e na a lua, que saiu é o tripé, né, a lua meu é escorpião. Então, a pessoa que tem Escorpião na Lua é muito invejada, muito é. e muito traída também. Então, só que tem uma vantagem, né? Quem tem a Lua em Escorpião sempre descobre a traição antes de acontecer. Então, ela é avisada. Alguma coisa acontece, então, não é traído, se, né? tem alguém, se tem alguém maquinando, né? Você fica sabendo antes. É então, para quem quiser, tá no link. Tá um monte de gente perguntando da pulseira. Tá, todo mundo tem, né? É impossível não ter um zoião, né? É na família, <laughs> é na mais, na, na rua, é, tudo na no trabalho, na é, Então, até embaixo, o rei do mundo tem placas indianas também, tem ali, né? Tem algumas promoções. A gente deixou lá para para vocês para facilitar. Vocês vão lá no link da descrição do vídeo. Já pode ver lá. Aí você faz o teste e fala pra gente. Zoião? Oh. <laughs> é o que mais tem é nesse mundo, né? Você tem a, a tua placa é de ouro, né? É, tava é folhada a ouro. Essa é, ouro. é. é folhada a ouro. É, é igualzinho às outras, só que dá um, é dado um banho um em cima de ouro é. nela. É. Não. E o, o, eu não sei se eu vi na rádio alguma coisa que você falou que essa placa ela tinha a característica de bloquear as, as dimensões, era isso, é, né? É, ela ajuda você a fazer contato com o seu eu superior. Uhum. Né? E ela trabalha o coração, porque cada órgão do nosso corpo ele é movido por um metal, né? Então nós temos os sete metais sagrados. O ouro é um deles, daí tem a prata, tem o cobre, tem o ferro, né? o mercúrio. Uhum. Né? E o coração o metal sagrado dele é o ouro. Então ele tem que ter uma porcentagem de ouro na constituição do coração para ele funcionar legal. Então, se você colocar uma placa dessa e ela começar a soltar tudo o ouro, ela fica branca. Porque o seu coração puxou o ouro para ela. Para ele. Uhum. Né? Eu, por exemplo, antes de, de usar essa, que ela fica, fica anos assim. né? Uhum. Antes de usar essa, três, de, três de, antes dessa ficaram branquinha. Branca? É, então meu coração puxou. É, meu coração puxou o ouro para dentro dele, porque estava ah. precisando de usar. Né? e eu tenho assim depoimentos, testemunho né, de pessoas é, que contam né, que a mãe, pai sofreu do coração, colocou essa placa folhada a ouro, também ela ficou branquinha, a pessoa e o pai, a mãe fico, ficou melhor, né? Porque realmente o coração, a placa ela tem esse poder, ela, ela trabalha para beneficiar o corpo, então ela libera o ouro para a pessoa. Tá. Se você usar uma outra coisa de metal folhada a ouro, não vai acontecer isso. Só a placa que acontece. Placa. É. Qual que é a placa que é para financeiro? Tem aí? É a Olho da Providência. Deixa eu olhar é, até eu trouxe aí. um monte aqui, ó. <laughs> então vamos espalhar um monte aqui. Essa é o que a gente precisa. É. Né? Deixa eu abrir o saquinho aqui. Peraí. Olho da Providência. Então, quem está precisando de dinheiro, coloca uma dessa na carteira. Na carteira. Funciona igual o, o, o Louro, só que É. é. é... Só que uma, uma é uma tecnologia mais tecnologia atualizada. é mais legal. É. Placa indiana Olho da Providência, que é o olho que tudo vê, né? É. ele aqui. Que é o símbolo do paranormal, inclusive. É, viu? <laughs> é. Que a gente vê tudo. Esse é o Olho de Deus. Ó. É. Aqui é bem, é bem bonita a cor dela também. Sim. Aí é só pegar, que nem eu vou pegar, você pega aqui, ó, eu tô com a minha carteira aqui, eu vou lá e. Põe na cadeira. Aqui dentro. É. E... essa já é sua ninguém essa tá já, embolsei, <laughs> já É, agora tem que dar dele né? é, ué, pode de me dar uma de presente que aceito é já ia ó, olho da providência aqui ó é só que legal bonito obrigado é linda obrigado pelo presente ué. então quem quiser link da descrição tá lá no site rei do mundo é bem bem legal e é muito bonito ó, os seus produtos é, as pessoas obviamente falam ah, será que funciona será que não funciona é só testando que se testando. sabe. Não tem jeito. Aí você vê lá e se funcionar, você dá o, o testemunho. Muito Isso. bacana. Eu, a gente falou dos, dos alienígenas mais evoluídos, não sei o quê. Vamos falar dos menos evoluídos. Sim, o que que você são tem? os regressivos. Sim, o que, que você tem de regressivos. piores aí então, que, que você encontra? O mais fraquinho, né, hum. o mais fraquinho são os greys. Tá? Os greys, ele tem aquela boquinha pequenininha, não tem dente. E ele é se alimenta é pela pele. Ah, é? Então eles vão no, no, no campo, né? Mata os gados assim, os bichos e pega as vísceras e fica passando assim no corpo para se alimentar, hum. né? Aí acima deles, um pouco mais forte que ele, tem o reptiliano. Eles já são carnívoros, comem qualquer tipo de carne, inclusive de humano, hum. né? O né? E aí tem os sikars, tá? Que são vampiros. Esses se alimentam de sangue. Então, aquela história do vampiro que ele só ele só pode entrar na sua casa se você convidar? Tudo isso é verdade? Uhum. Tá? Apesar de eles serem seres maus, negativos Eles têm que respeitar é, leis Respeitar regras tá? Inclusive por desrespeitar As leis e as regras Que os pleidianos puderam vir aqui ajudar Porque senão eles não podiam vir ajudar Então como os escuros Pisaram na bola Saíram fora da rede, porque eles têm que seguir Tem uma norma, tem uma lei universal que eles seguem né? Eles é, Pisaram na bola, então não seguindo essas leis, essas normas, né? Então, por exemplo, eles começaram, eles, no contrato que eles assinaram com os Estados Unidos, era para pegar tipo uma centena de americanos lá e fazer a experiência. Eles pegaram milhões de seres, milhões. E no Brasil também fizeram o contrato, né? Aqui no Brasil. Então, o Brasil vai chegar uma hora que vai ter que se revelar o de Varginha, que aquilo lá foi real, uhum. né? Foi real, de Varginha. Né? É, também. Uh, tem uh, a nave, uma nave da confederação tem um, uma base da confederação lá no roncador também vai ser tudo revelado tá então é, são muitas coisas que estão vindo aí então os, os negativos uh, os mais é, conhecidos né são esses daí qual que é a é? aparência desses vampiros o, os vampiros parecem eles são parece um morcego hum. parece, é o capeta então aquele aquele capeta bíblico né que eles descrevem o diabo né bíblico são os sicars sicars é que eles são os draconianos, que são reptilianos mais fortes. São chamados de reptilianos alfa, né? que eles são os mais. Então são os sicars. sicars. Ah, são sim. os vampir... vampiros. Inclusive, eu quero dizer que agora com a placa indiana, vocês estão zoando a minha carteira que é feia e ela é horrível. <laughs> a placa indiana vai fazer eu ter uma carteira nova. É, é Luiz Viton. É, bonita. Carteira, como pra, pra pra que chama as marcas? Luis Viton, tá... Vitorugo. Vitorugo, Vitorugo. <laughs> então, é. É, você classificou os, os de baixa, né? De Sim, baixa para Começa o, o... Mais... É. É, e não tem Gray positivo ou não? Eles são é, todos são, eles são Tem uns positivos sim. Uhum. É, é, são chamados de Demeters. Demeters? É. São, eles são parecidos com os gays, só que não são ruins. Uhum. São positivos. tá Inclusive tem um que ele é do Conselho dos Cinco. Então, o é, Conselho dos Cinco são cinco anciões do universo que, inclusive, os pleidianos são mentores espirituais, inclusive, dos pleidianos esperando quando chega num lugar que eles não sabem o que fazer vão conversar com eles esses anciões então tem um deles que parece, parece é bem é um grey mesmo só que é um pouco mais alto né porque tem também os greys baixinhos que são robôs são orgânico robótico né metálico orgânico metálico robô é. são aqueles meio metro e aqueles compridão de um metro e meio de mais de um metro e meio quase dois metros esses já são greys só só orgânico mesmo são os que comandam os outros só que assim Existia a rainha Grey, que ela é tipo uma comandante de colmeia, é. né? Que era uma inteligência artificial que comandava todos os greys. Então, os greys, eles tinham missões para fazer, né? De abduções e fazer toda essa, essa sacanagem com a, com a humanidade, né? E, e assim, se eles foram em pego, se eles fossem pego, a inteligência artificial simplesmente apertava um botãozinho e desligava eles, pagava. Então, os pleidianos pegava os Greys só que nunca conseguia tirar nada deles porque eles eram sacrificados né e aí o, o Toran né esse pleidiano, ele conseguiu hackear o sinal da rainha Grey que vinha lá de Orion, conseguiu hackear e fizeram uma, um, uma uma ação em conjunto foram lá e pegaram a rainha Grey e simplesmente desmancharam o computador né que comandava todos os greys. Então, aí que aconteceu? Os greys ficaram tudo assim, meio sem saber o que fazer. Muitos deles tinham casa, tinham família, tudo, e aí pararam a missão e voltaram para casa, né? Voltaram a ser cidadãos do universo, tá? Então, os greys têm isso, tá? que é, que é esse. Agora, os zeptrianos não. É. Os zeptrianos, eles são a raça mais, mais antiga do, do universo. São os primeiros seres que foram construídos. Olha só que coisa louca. Uhum. então eles se acham os donos da cocada branca e da preta também né? eles se acham os donos do universo então eles acham que qualquer planeta que eles chegam eles podem escravizar as pessoas, eles podem matar as pessoas, porque eles acham que eles são dono de tudo, por ser a raça mais antiga quanto tempo? há bilhões, Isso, é? bilhões 4 bilhões então, de anos então eles são muito antigos aí o, o criador quando ele criou né? A, ele teve que fazer a polaridade ele criou reptiliano de um lado e criou o tipo, o tipo humano do outro. O humano seria a parte feminina para trabalhar o amor e o reptiliano seria a parte masculina para trabalhar o poder, a força. Uhum. É? Então, o que, que acontece? Todos os planetas eles eles tentam harmonizar os dois, reptiliano com humano. Todo planeta eles tentam fazer essa missão, inclusive aqui tentaram, né, desde a hora da Jardim do Éden, toda a história, né? E aí chega uma hora né, que não dá certo, que começa a acontecer conflito, fofoca, intriga, aí começa os quebra-pau. Né, e aí a, a missão vai à vai falência. O, os reptilianos, eles, eles acham que dominam tudo, né? E, e se acontecer, por exemplo, pode até ter acontecido esse que você apresentou, que são os Niguma, que eles saem Mac. correndo. Ou oh, pensa num cara que tem medo. De Degumac. <laughs> <Negumaki risos> domina todo mundo. São, ó, o Degumac é, é o poder militar mais poderoso do universo. Não tem ser que consiga aniquilar eles. Onde eles chegam é só a Só palpura. que é assim, por exemplo... Tem muita gente, porque a, a, a mudança que está acontecendo é uma mudança de, é demorada. Então, está sendo comido pelas veradas, né? Nós estamos. A Aliança da Terra está fazendo o quê? Ela está é, drenando o dinheiro, poder dos escuros. Porque vai chegar uma hora eles vão ficar sem carta na manga, não vai ter. É. Aí eles não vão poder pagar a, a, a mídia. tal então, mídia vai ter que falar a verdade. Aí vai ser a Aliança da Terra que vai comandar a mídia. Então é um plano perfeito. É um plano que foi elaborado de uma forma para não ter baixas. Para não ter gente morrendo no planeta. Porque se fosse para chutar a, a, a porta da. Met, chegar metendo o pé na porta, chutando o pau da barraca, né? Como muita gente quer. Não, até tá demorando muito, não sei o quê. Né? Então era só chamar os negomac. Chamar eles aqui. Mas eles, eles, o jeito de trabalhar deles é assim: tem um prédio na Paulista, tem um reptiliano lá, eles derrubam o prédio. Não vão importar com quem está lá. Missão dada é missão cumprida. Eles vão lá derruba o prédio. Sim. Aí eles estão andando na Paulista lá, eles estão trabalhando, né? Aí vê lá um gordinho andando, tá com fome e vai lá e come o um gordinho. <laughs> Entendeu? É, eles pensam assim, eles uh, não estão nem, é, nem aí. Não, amorais. São, é, não tem moral. Eles, o jeito deles é esse. É diferente. E, eu, uma coisa que eu queria perguntar para você também: veio algum convidado, não tô me lembrando o nome, né? É, talvez talvez o nosso Henri Lodacos lembre aqui, que falou que na Paulista. Tinha um portal intraterreno. Suzy você concorda? Maria, Suzy Maria falou também. Tem, é, tem. Eu, eu, onde que fica esse portal? Eu queria dar uma olhada. Bem agora. na frente da rádio. É mesmo? Lá bem na consolação ali? Rádio, é. Bem em frente da rádio. Ma, ma, bem em frente mesmo. Você bem em frente. Viu, ali bem na porta da rádio da tem É. Um ali, portal, é. Tem negócio, mas é. onde? É que você tem que é, diminuir sua frequência para você enxergar. Caramba! É bem em frente da rádio. Bem em frente é. ali. Metro Consolação. E, e, e se você estiver lá de bobeira, lá meditando, você é. vai ver o Homem-Formiga lá. Vai. Vai ver. Você vai pro interior da Terra, vai. Caramba. É incrível. Você já fez esse exercício? Fiz lá de casa. E Por isso que eu enxerguei o portal. É, enxerguei o portal da. Né, Mas quando você casa. passa ali na frente, é que você. você ah, faz... eu passo arrepio. É mesmo? Eu arrepio. <laughs> Inclusive, eu evito de ir pra rádio hoje em dia. Eu faço o programa tudo de casa. Remoto, né? Tudo remoto. Chegou eu lá, já dá um É, primizia, A Cleo né? falou: pode é, você subiu. Às vezes eu passo um ano sem assim, lá. É é, Parece é? uma vez por ano, só lá. Você subiu, falou: Ah, não, é que aqui, aqui meio estranho. <laughs> Chiqueta, né? Louco. É muito louco, muito louco. Muito louco isso aí. Tem mais alguma pergunta, meu querido? Aquele cubo lá, o que é aquele cubo? Oh, ah, isso aqui, oh, aí, oh, isso aqui é tecnologia também. uma hum. caixa de espelho. O <coughs> que, que acontece? Quando você sente que tem alguém assim perigoso que pode fazer mal para você, você escreve o nome dele, põe aqui dentro e fecha. Ah. Aí você fica protegido. Então não é magia negra. É isso que eu isso eu falar, deu é um proteção, medo agora, é proteção de magia. Então é, uma, é um cubo, né? Ó, dá para ver aí é, meu querido Anjo Gabriel. É. Deixa eu abrir aqui. Ó, <coughs> cheio de facetas, tá vendo? É. Ó, de espelhos. Em todas as faces, inclusive nessa que eu vou fechar aqui é um espelho. Aí a gente coloca o nominho aqui da, da persona. Sim. E coloca lá. Eu já testei, funciona. Aqui. Vai fazer? Agora. <risos> <risos> aí, você, ó, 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 aí você coloca o nome do seu inimigo, é sim, isso? Sim, sim. Na caixa é, de espelho. Inimigo declarado, 12ª casa do, do mapa. <laughs> você tem algum inimigo em Helodaco? Não, graças a Deus não. Tenho não. só desafetos. Leves, leves você coloca, <laughs> tá fazendo agora. É, Esse ó. é o verdadeiro mago, né? Não perde tempo. Aqui, ó. Já, a gente já bota aqui, ó. E já pode dobrar? Não tem problema. Pode, pode dobrar, sim. E já vai pra caixa. Já, de pronto, já, Essa, é... tá é. Aqui, ó. <laughs> e depois você pega. E, e aí um... faz o que? Deixa aqui? Deixa aí, deixa aí. E não faz mais nada. Não faz né? mais nada. Pode colocar mais de um? Pode. Todo ah, mundo que aqui... ah. representou o perigo, Se joga aí dentro. Esteja preso, meu. Como chama? Caixa de espelho. Caixa de espelho. É uma magia antiga, né? Magia Wicca. É. tudo bom. Magia boa. Magia, magia boa, magia um branca. Foi um cadeadinho aqui? Aí... Sim, é. Você era, pode já ter, já ter uma opção. Aí, aqui, Vocês ó, vai ficar lotado. <laughs> é, vai ter que ter um baú do <laughs> baú. Fazer uma caixa de espelho desse tamanho. Assim, assim. Acho que não, você acha. Não sei. É? Não, acho que não. Acho não. Que não. Tá, tá, de boa, <laughs> tá bom, tá, tá, tá tudo tá maravilhoso. Bem. Tem alguma pergunta, meu querido Henriel Darcos? Não, tô bem satisfeito, achei muito interessante. Uhum. E dá parabéns para o Edivaldo das pesquisas dele. é isso, né? Enfrentar, enfrentar o conhecimento, né, enfrentar o novo aí. Sim. Uhum. Né, entender essa parte do esoterismo mesmo, né, Sim. esse conhecimento oculto. É, um, nem tudo é 2 mais 2, 4. É né? uma. Algo assim que eu gostaria de deixar bem marcado uhum. né, no dia de hoje é exatamente a tecnologia da mesa psicotrônica. Claro. Que eu vou falar uma coisa para você. Uhum. É, eu, quando eu tive contato com a primeira mesa, era a mesa radiônica, né? A pessoa nunca tinha me visto na frente, uhum. não me conhecia. Ela começou a virar o pênis em cima da mesa e falou assim: ó. Oh, você tá magiado. É. é uma magia negra muito forte, egípcia. Você não tá morto ainda porque a magia parou na, no seu quadril. Mas se ela subisse, chegasse no seu chakra esplênico, hum. é caixão e vela preta para você. Ela falou. Falou bem assim. Hum. Falou: seu negócio deve estar tá indo ruim, casamento já deve ter acabado. É, começou a falar um monte de coisa, né? Falou: tudo tá na programação dessa magia negra. Ela falou, eu vou tirar essa magia com a mesa radiônica, né? Ela falou, não sou de dar prazo, tá? Não sou de dar prazo, mas pelo tanto de eu ouvir que coisa que eu tô tirando aqui, em sete dias é pra você mudar a vida totalmente. Uhum. E a Metalúrgica, ela tava oito meses sem tirar um pedido. Nossa. Sem vender um parafuso. Vixe. Então eu tinha entrado no cheque especial, cartão de crédito, é, capital de giro, né? Coisa que em 25 anos eu nunca tinha acontecido isso comigo. A empresa sempre foi uma empresa saudável, né? E de repente começou a ficar desse, desse jeito, era magia negra. Hum. Aí ela limpou em uma semana, né? Uma empresa me chamou, né, um, um orçamento enorme, né, de mais de um milhão. Ele falou assim, falou, olha, eu já conheço você, já tenho a sua empresa, já vi suas máquinas, tudo. Ele falou, falou assim, não vou nem perder tempo. Só me dá um desconto de 5% aqui, você já pode começar a fazer o serviço. Amanhã já, o sinal, metade do dinheiro já está na sua conta. Gente, eu saí para fora daquela empresa comecei a chorar. Eu falei assim, eu vou atrás de aprender a é, fazer esse tra trabalho com mesa radiônica. Sim. Eu fiz, assim, dezenas de cursos de mesa radiônica. Fiz um monte, um monte. Uhum. Né? E aí, depois de muitos cursos que eu fiz, né? aí um dia... Aconteceu aquilo que eu falei para vocês. Me acordaram de madrugada e falaram que era para mim desenhar essa mesa e fazer o trabalho com ela. né, E aí o que acontece? Quando é, eu tinha um amigo que eu morava no apartamento, né? Esse amigo, toda sexta-feira, ele ia lá, ele saía da empresa, ele trabalhava na Mercedes-Benz. Ele, ele ia lá, uhum. aí ele sentava, comia um menduzinho, tomava uma cervejinha e ele chegava sempre com dor de cabeça, tá? E, é, depois eu na mesa aí. Então eu tinha a mesa radiônica, começava a limpar ele na mesa e tal, passava meia hora e já tava bom. Dá pra ele tomar as biritas lá junto comigo, né? Uhum. Aí, quando eu fiz a mesa psicotrônica, ele foi a primeira pessoa que eu testei. Não tinha testado ainda. Uhum. Ele chegou lá, sentou, a mesma coisa, aquela chaqueca, aquela coisa, né? Ele falou, Ed, põe eu na mesa aí. Ele não viu que a mesa era diferente. Eu tava sentado assim, ele tava no sofá, eu tava em cima da mesa assim. Eu, eu coloquei ele aqui, aí mexi um acetato, que é isso aqui, ó. Uhum. Quando eu mexi no segundo acetato, ele falou... Ed. Falou, hoje foi muito rápido. Falei, é? Falou, ah, não demorou nem segundos. E daí eu levantei assim, falei, ah, é uma mesa nova. Ele falou, pô, cara, isso aí tem muita força, muito poder. Depois, todo Se você colocar na no Google hoje, saiu é o tanto de radiestesista que usa essa mesa, gente dando curso dessa mesa. Né? Então, os radiestesistas falam que ela tem uma força 80 mil, 80 mil vezes mais forte do que a normal. Olha só que formato que tem essa mesa. Incrível. Eu vou dar um curso dessa mesa agora aqui em São Paulo, o curso presencial, na Liberdade, nosso espaço. E vai ser também a é, distância, né? Pela web. No dia 25 de novembro, tá? O que, que eu fiz para o oh, pessoal que acompanha o Paranormal? Vocês vão pagar metade do preço do curso e vai receber a mesa. Então, vem essa mesa, vem o PDF, que dá apostila, né? Uhum. A apostila dela. Se você quiser impresso também, né? pode pedir a apostila impressa. Tem 222 páginas coloridas. Olha só que coisa. Olha. Isso aqui é um curso da sabedoria iniciada das idades. Tem gente que fala assim que não cansa de ler essa apostila. Que tudo que você imagina de esoterismo no planeta, no universo, está tudo nessa apostila. Então ela tem muita coisa, é muito conhecimento, muita sabedoria. Hum. Né? Então a pessoa né, fala: Ah, mas eu não estou preparado, não existe preparado. Se você ficou interessado na mesa, chamou sua atenção, é porque está na, tá na sua hora. Uhum. Né? Então, é, eu vou convidar as pessoas que estão assistindo para fazer esse curso. Uhum. Já colocamos lá comentário do valor para o pessoal tá? uhum. que quiser encomendar. Uhum. É, eu posso deixar também meu WhatsApp, o pessoal chamar no WhatsApp para para pode pode tirar dúvida, né? que é o 119 62 00 3110. Repetindo, é o 11. 962003110 10 Hã? muito bom. Então, quem quiser saber, tem uma gama de produtos infinita aqui. A mesa, né? Que é bem interessante. Tem um PDF grosso para quem quiser estudar, para quem quiser aprender. Está com descontão de 50% aqui é... para o pessoal que está assistindo Paranormal Sim. Promoção. O Edvaldo está fazendo promoção nas placas indianas, na Esfera Wing Maker aqui nesse colecionador é, é do dragão, né? O cubo. o, cubo, o cubo, cubo, maravilhoso aqui, tem, tem essa essa, é, <laughs> essa pulseira muito legal de proteção é. aqui, ó, bem bonita. pulseira tem, tem vários modelos, em ouro, tem outros modelos, Tem prata. Peixe, tem prata, tem tipo bracelete. É bem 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 bonito. No WhatsApp que eu falei para vocês, que é o 11 962003110, tem um catálogo também. Hã? Aí você envia o é. um catálogo para pessoa. É, já... Eu queria que a pessoa que entrasse em contato escrevesse lá, vi no paranormal. Para gente Dá saber, pra quem, saber quem, quem, é. quem foi, é. quem veio. Coloca lá, lá então. na, na... Coloca. Pra poder ter o desconto. Coloca lá então que veio pelo paranormal é. e vai receber é um belo desconto, né? Sim. É um descontão ali hum. bem considerável. Meu querido Henrique vamos falar da nossa vivência. Você vai estar lá na vivência, você. estreando com os sirianos, é, né? Que é livro. lançamento do livro aqui, você vai estar lá na vivência. O Ale mandou uma mensagem aqui para mim no WhatsApp, que tem uma vaga física para uma, já tinham esgotados, né? Então tem uma vaga física ali, Ó, pode colocar na tela. Então vai começar lá de manhãzinha com o Yuri Musselin, depois o Guru do Himalaia, fazendo ali a meditação é, para tirar os, né, os medos da infância, depois Carmen Balesteiro e o Bueno com a conexão Saint Germain e o Júnior Legras, e aí vai dar uma pausinha o almoço, a gente volta ali com o Aleix Hermineitor, já 100% recuperado, maravilhoso Saulo Calderon falando de projeção astral, Joel Aleix com a alquimia da vida e Marlos Paiva falando de materialização ao vivo tchum e aparecem coisas incríveis. Vou deixar o QR Code aqui, porque tem a promoção. Que é a promoção é a seguinte: quem comprar online tem sete dias para, né? É, olha, agora chegou a vivência paranormal aqui, ó, pra assistir. Então, se você mora nos Estados Unidos, na Europa, no Japão, no Brasil mesmo, você vai ter sete dias, vai ganhar a imersão 1, vai ganhar a imersão 2 remasterizada e vai assistir ao vivo pelo Zoom. Ninguém, em lugar nenhum, vai ser postado nem no TikTok, nem no Instagram, nem no YouTube. Só quem comprar o ingresso online. E a promoção é a seguinte: comprou um. Ganhou a outra. Então você vai poder comprar um ingresso online e vai presentear uma pessoa que você ama. Um namorado, uma namorada, um marido, uma esposa ou um inimigo seu para você converter <laughs> ele para aprender algo maravilhoso e fazer um mundo melhor, não é verdade? O que, que você vai falar lá sobre o seu livro? Você vai ter uma participação lá também. É, eu devo mostrar umas imagens, né, principalmente da parte de, de canalização. Vamos ver se a gente se animar, a gente faz uma das orações que, que, que veio e está aí, que consta no livro. Uhum. Vai ser bem legal. As imagens estão agora com, com a nova tecnologia, né? Foram, foram refeitas e elas estão bem interessantes, estão bem impactantes as imagens. Estão bem bonitas. É, escolhe uma aí para você mostrar enquanto eu termino de falar aqui. Ó, escolhe uma bonita aí que eu sei que fez o livro. Lá vai ter o livro à venda, claro, né? no, no evento. Então vale muito a pena, é 4 de novembro, é agora, então, se você tá, Ai, compro, não compro? Só tem o online e um ingresso físico. Tem uma cadeira ali, restante de todas as 200. E o, o, o online, ainda nós temos uma boa abertura. Então, compre, porque está chegando. Você vai passar o dia inteirinho com a gente. Desde as nove da manhã até o comecinho da tarde, aprendendo com os ultra especialistas. E, como você sabe, no teatro pode tudo, o que a gente não pode falar aqui que a gente é proibido lá vai poder. E é incrível. Pode mostrar, fica à vontade, olha que bonito isso aí, ó. Nossa, olha. Ups. Coisa ups. linda, não? É, olha. Lá. Maravilhoso. Então, é hein? tudo com inteligência artificial. É impressionante, é um conhecimento que você vai levar para sua casa ali os Sirianos que nós vamos estar apresentando de forma inédita ali, fisicamente falando no na Vivência Viva. paranormal. Muito bem, maravilhoso. Você é, falou que não tinha mais pergunta, né? Eu já falei isso umas 500 vezes. Você tem mais alguma pergunta? Tô satisfeito. Não, não tá Sério, satisfeito. Você onde ele comprou dele? a jaqueta da NASA dele. é, é <laughs> foi na NASA mesmo? Ganhei da namorada. É. Ah. <laughs> Muito bom, muito bom. A jaqueta da NASA é linda. Ela falou: você vai com a jaqueta da NASA. Eu falei: lógico. Né? É, já tem a a e... mulher fala, a gente obedece né? na hora. <risos> <risos> o... Então, a galera perguntou muito: é, você tem o um grupo né, de estudo? Você falou, Sim. as pessoas batendo muito em cima de aonde você consegue tantas informações é. diferenciadas. É, o Alina Danan, o Michael Sala, né hum, então, eles, Sala. Eles, têm, eles têm o. O, o site deles a gente pega ali as informações. Vai vendo, é. vai estudando. Por exemplo, tem o JP que ele é um militar da ativa, americano. É. Só que ele tem uma esposa brasileira, então ele fala em português, JP. Tá. Inclusive quando a gente estava vivendo um problema aqui, ele mandou mensagem para nós, para os brasileiros, tá? Esse JP ele tem missões, tá? Não só dentro da Terra, como missões pela Via Láctea. Então ele vai nas naves, ele vai fazer as missões. E ele tem o superior dele que libera para ele contar algum, algumas coisas. Então ele traz muita informação. tá Então a gente pega nisso aí. Tem muitos livros também. No meu grupo lá do. do como chama aquele da. Amor daquele. Da, eu sempre esqueço da, do aviãozinho azul lá. Como chama? Não. O grupo da do, do internet. Hã? Telegram. Telegram. É. Boa, boa. <laughs> sempre esquece esse nome aí é, aviãozinho que... azul então lá do telegram tem um grupo o rei do mundo né ah, lá e lá eu coloco os livros então os é. livros que eu, muita informação que eu pego inclusive dos nego max né que são das raças alienígenas é nesse livro que tem é. tá então eu vou eu posto lá nesse nesse, nesse grupo vocês trocam o... ideia lá é como chama mesmo telegram. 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 telegram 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 tem alguma outra raça que você conhece que a é gente outra estranha ou não que tem as mais comuns né Sirianos, sim capricos, é eu gosto muito dos Andromedanos. andromedanos. É, é, Inclusive eu descobri que eu tenho um pezinho com um Andrômeda, né? Hum. Então, é, eu, eu, é, minha família galáctica são são deles, né? Ou Já outra galáxia. É, inclusive. é. E eles são seres azuis. Hum. Tá? A, pele deles é azul. E todo mundo que tem sangue RH negativo, é, geralmente é de é descendente de seres azuis, azuis. que são andromedas. O, o Osíris era um, um andromedano, o Deus Osíris, ele, ah, tá. é, ele era azul, ele era azul, Osíris. Né? Então é tem muita, tem muito contato com esses seres andromedanos. E foram eles, olha uhum. só que coisa, os Andromedonas eles olharam, uhum. né, num aparelho que enxerga o futuro, uhum. né? E é, eles olharam lá 350 anos na frente. Uhum. Então, hoje está 2020, 2023. Uhum. Olharam 2370 e não sei o quê. Olharam lá no, no, no aparelho, né? E aí eles viram que o, o ser humano tinha uma linha do tempo que ele se transformava naquele ser, o pior ser do universo. Quer dizer, nem os, os Negumaki, nem os sicars, nem os, os piores, né? E um, e um ser mais forte do que o ser humano. Então, o ser humano, ele ia ser a, a Terra, a nossa galáxia aqui, o nosso sistema solar, ia ser o epicentro do mal do universo. Nossa. E ia acabar com todos, ia acabar com os, com os Andromedanos, e acabar com os, os Pleiadianos, né? Se eles não fizessem alguma coisa. Porque, assim, a, a evolução, a ascensão, você tem dois, duas moedas, né? Você tem é, a cara, a coroa. Então, você tem o fiel da balança. Você pode subir pelo lado do bem, pelo bem, belo, moral, ético, justo, né? Sobe aqui. Ou você sobe pelo lado do mal, né? Só que para subir pelo lado do mal é mais difícil do que subir pelo lado do bem. Você tem que ser um crápula, você tem que fazer uma maldade assim muito grande. Então aí dá para se entender por que, que esses caras fazem essas maldades, né? O bigodinho. Porque eles querem ascender, ascensionar pelo lado do mal. Então você, aquele cara... Como chama aquele da Guerra nas Estrelas lá? Darth Vader. É, Darth Vader. quer ser aquele lá. É o cara da força e do mal. Sim. Né? E, então, os andromedanos foram que viram isso aí e alertaram todo mundo. Falaram, oh, gente, se a gente não fizer alguma coisa, se a gente não ajudar aqueles humanos lá, o negócio vai é pegar para o nosso lado, né? Uhum. Então foi aonde que juntou todo mundo, tá? Então é como se eles estivessem tudo assim de camarote, tudo em volta aqui do no nosso sistema, tudo esperando a nossa ascensão. Ascensão para o lado da luz. E eles têm um lema. Eles falam assim: não deixaremos ninguém para trás. Ou seja, eles querem que todo mundo. Então, a pessoa, aquele ser lá que a gente chama de ignorante desses assuntos, tá? Que não sabe nada, que não entende nada, que nunca ouviu falar desse tipo de assunto, ele também vai ter a mesma oportunidade de ascender, né? E viver mil anos de paz, mil anos de prosperidade a era de ouro de Saint-Germain, junto com todo mundo, tá? Agora, aqueles que são crapos, que são do mal mesmo, que estão aí para fazer maldade, esses aí não, não tem jeito, né? Esses daí vão ser estripados mesmo, né? Caramba. É. Que loucura. Deixa eu falar então aqui da humania Amor, olha só o mapa astral do Otávio Leal, que ele faz isso há mais de 34 anos, tem pagamento facilitado aqui, tem descontão, Pegou. se você quiser um mapa astral... Agora para o Natal é maravilhoso, dê de presente um mapa astral para quem você ama, ou você pode se presentear também, que é maravilhoso, se você está sem propósito de vida, no amor, se você está ruim nas finanças, procure o um mapa astral do Otávio Leal, a Rita Lee, que desencarnou agora recentemente, fez um mapa astral com o Otávio Leal, eu o Guru do malaia quando estava perdido, fiz um mapa astral com o Otávio Leal, e conseguir finalmente encontrar o meu propósito de vida, porque está escrito já nas estrelas. Então você não tem que fazer absolutamente nada, a não ser ouvir um áudio que você vai receber. É isso mesmo. Então aproveite esse desconto aqui, faça um mapa astral da Humani Amor. A Humani Amor não é só mapa astral, temos cursos presenciais incríveis em Moema, em São Paulo, e uma gama infinita de outros cursos como Reiki 1, 2 e 3, né? Você vai ver lá, tem cursos online incríveis também. Então procure humaniamor.com.br. Nessa é 100% confiável, você vai ter cursos que são incríveis lá. Eu amo a Humaniamor Amor do meu queridíssimo Otávio Leal. Ô oh, Edivaldo, é, como você já veio aqui, você já fez aquela a, a participação da foto e já fez as três perguntas. Eu queria que você quise, é, fizesse um falasse algum ensinamento que você que estuda tanto sobre extraterrestre fala das coisas que as pessoas acham, ah, isso não vai acontecer de nenhum, ele está viajando e não sei o quê. Eu queria que você passasse uma mensagem de esperança, alguma coisa que você estudou e viu que para o mundo ficar melhor. Olha, é, todos que estão Uh, vendo aqui ao vivo e os que vão assistir depois uhum. né, na gravação é, eu só tenho uma coisa para falar para vocês confie no plano uhum. então foi um plano Divino que foi feito né pelas inteligências assim mais superiores do universo uhum. porque o caso da terra é um caso atípico porque a terra era assim nós tínhamos é, o interior da terra é. né que estava vivendo mil anos na frente de tecnologia. É. E a parte da superfície que está que muito atrasado Então, a Terra foi um planeta diferente de todos que está sendo liberto, né? De todos os outros planetas da, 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 do sistema solar e da, do universo. Então, as, a mente que estudou esse plano para fazer essa libertação, então, são mentes assim, muito poderosas. É. Então, eu tenho certeza que cada um que estiver me ouvindo vai sentir no coração, vai ter fé, né? vai ter amor, vai ter paz, vai ter harmonia e vai confiar no plano. Para você confiar no plano, você simplesmente precisa desligar a mídia tradicional, não ficar ouvindo narrativas, Sim. porque agora eles estão por tudo ou nada, né? Então fecha os seus ouvidos, não deixa entrar porcaria, mensagem ruim, né? Se liga em assuntos bons, leia bons livros, né? Lá no nosso canal do Telegram a gente coloca livros lá em PDF que são maravilhosos. Então, tenha essa, essa certeza no coração. Tenha essa paz, tenha essa harmonia. Se você manter essa vibração e conseguirmos todos chegar até 2030, então não tem para ninguém. Então vai ser o um mundo belo, o um mundo melhor, tá? Ninguém mais vai ficar doente, ninguém mais vai envelhecer. Então a gente vai ter opção, olha só como eu vou falar. A gente vai ter opção para viver mil anos sem desencarnar olha que coisa fantástica caramba que legal estão é. é, perguntando muito aqui para você falar que é um assunto bem polêmico que a gente trata aqui no programa sobre o ET de Varginha. o que que você Sim. tem para falar disso é o ET de Varginha eles não não são não eram seres é, negativos não tá. tá eles eram seres é, foi um acidente que aconteceu com eles é. tá um acidente que aconteceu com eles por isso que a nave caiu uhum. tá e o, o exército brasileiro, né, inclusive os, os, o, o corpo de bombeiros lá da cidade de Varginha, né, é. É, entrou em contato, pegaram eles, teve um sargento da polícia que entrou em contato com eles e, e colocou a mão e aí ficou doente, foi parar no hospital, morreu, uhum. tá? Uh, aí veio, imediatamente veio os americanos para cá, levaram os destroços da nave, levaram também os ETs que estavam vivos, né? E também os mortos, tá? Eu, eu me esqueci agora, eu lembro que eu li, eu esqueci de anotar. Eu li o nome da raça desse Teli de tá? É, não é uma raça ruim não. Eles estavam passando por aqui e deu esse esse problema e a nave caiu, a nave deles caiu, tá? Porque aqui na Terra o que acontece? Como foi soltado a ah, ogivas, né, Hiroshima, Nagasaki, tem uma poeira, né? Uma poeira atômica negativa, né, que fica circulando no cinturão da Terra e quando alguma nave entra em contato com essa poeira dá pane na nave, por isso que elas caem também, tá? Então esse, esses ET vai ser revelada essa, toda essa história que é real, tá? É, muita gente que teve contato, viu todas as coisas, aquelas meninas que viram lá no terreno, elas foram silenciadas, tá? Pessoal, sabe aquele negócio dos homens de preto que tem até os, os Men homens, Black, é né? Então isso existe, né? Tem esses, esses chega esses caras já tira todas as provas, evidência, silencia as pessoas, né? Então vai ser revelado. Então a pessoa que está querendo saber do assunto vai vai ter, vai, ter, vai vir tudo à tona. Então não vai ter mais nada oculto, escondido, vai ser tudo revelado. Tudo revelado. Tá? Então realmente aconteceu isso aí. Tá, estão perguntando muito aqui também ah. do seu grupo. O seu grupo do Telegram é aberto é aberto. Ou é aberto? É aberto. Se você quiser falar, vai em cima. É, é, é. <laughs> é, o, o, é Planeta Nataro, né? Deixa eu. Pode olhar deixa aí, sem eu olhar problema. Aqui, problema. Tô, sem problema. Escrevi, Telegram. É Planeta Nataro, terra de né? Telegram. Telegram. Tá aqui, Telegram. Aqui. Então, para quem quiser participar de um Ih, papo. Pediu o código. Por peça para <laughs> mim esse outro aqui. É... Não, eu não eu fui entrar com o celular e já pediu o código. É. Deixa eu ver esse aqui. Não, Gratidão. Deixa eu ver aqui. Deixa ver. A Telegram. Ah, você já está aqui, né? É, ela é muito esperta. Ah, é ligeiríssima. É ligeira. Transição Planetária, Planeta Nataro. Se colocar isso lá no é, Telegram, para o teu grupo. Transição Planetária, Planeta Nataro. Se a pessoa tiver dificuldade, então entra no meu WhatsApp, que é o 11 9 6200 3110. A gente encaminha o link Põe e você link entra lá. direto. Perfeito. Né? E aí você. Obrigado, amor. Aí você é... entra no grupo, a gente coloca muito material lá, os PDF. Então, assim, muita informação, muita coisa que eu contei aqui, falei, está tudo nos livros que estão em PDF lá. Tá? Uhum. Que são livros que, esco... que foram escritos por pessoas é, idôneas, né? respeitadas. Estudadas por ufólogos há, há dezenas de anos, né? Uhum. Então, tem muita coisa boa ali. Maravilha! Então. É isso aí, eu peço para vocês encarecidamente deixarem o like. Esse foi um episódio maravilhoso, mais de 3 mil pessoas direto do começo ao fim assistindo. Então, deixem o like, é gratuito, vocês não pagam nada. É só deixar o like lá para que mais pessoas, nem nós ganhamos nada com isso. Tem gente que acha que ganha dinheiro, dá o um like, mas não ganha. Então, se vocês deixam o like para essa live ser distribuída para mais pessoas, deixem nos comentários lá coisas bacanas. Quem quiser acompanhar o Telegram tem diversos produtos aqui ó vamos passar rapidamente aqui que a gente já recebeu Edvaldo aqui ó esfera Wing Maker que é linda isso aqui é ouro isso aqui é uma joia né você pode deixar na sua casa como um enfeite Bonito, e ela é uma geometria sagrada aqui. Ó, que tem cobre e dois gramas de ouro e um cristal no meio. Muito, muito bonita. Aqui temos essa pulseira de proteção aqui. Muito linda. Tem vários tipos: tem prata, tem ouro. Essa aqui, por uma casa, é banhada a ouro, né? Banhada a ouro. Muito bonito. Tem o um nome aqui de Anjos, né? Escrito que língua que é essa que é tá escrita aqui. Hebraico. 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 Tá muito bonito, muito bem feito. Tem essa mesa aqui maravilhosa. Pode falar da mesa aí que mesa eu vou Mesa psicotrônica, uhum. né? Ela tá de ponta da cabeça. Oh. <laughs> é pronto. <laughs> então, a mesa psicotrônica, essa aí, ela é um tamanho é, A4, né? De, menor pra gente usar dentro de uma bolsa, de uma mala, numa pasta de mão. Tá. Mas na realidade, ela tem um tamanho A3, que é 40 por 30 centímetros. Grandona. É bem maior. Legal. É legal. Essa maior. aqui é pra mostrar uma é, pocket. Aqui. Isso, é. Pocket. Então, é. quem conseguir achar, é, quem, quem quiser procurar pelo WhatsApp ou pelo site, fala que veio pelo Paranormal, Sim, que vai ter 50%. É. Tudo tem desconto aqui com cupom do Paranormal. Sim. É só avisa. Tem gente que vai lá, compra e não fala que é do Paraná, você vai estar tá perdendo dinheiro, é, não sei. Perder. Mas é tudo que tem desconto de 50%? Não, é o Não, curso. a mesa está com desconto. A mesa. Né? Tem algumas ah, coisas lá que tem desconto, mas o desconto mínimo que eu coloquei é 5. Ah, Sim. tá. Mas então, tem tudo que... tem algum. É. Tem as placas indianas, é. vou mostrar as pequenininhas e a grande aqui, que elas são muito bonitinhas, ó. Tem diversas cores, diversos propósitos aqui, ó. Muito linda, é de metal, uma liga muito bonita que o Edivaldo fez. Olha, cai no chão, não quebra. Ó. Tem uma grandona aqui, as, as menores são bem legais. Eu tenho na minha casa lá umas placas indianas da outra vez. São... Meus gatos ficaram loucos com essa <laughs> placa, aqui. eu não sei o que aconteceu, que eles ficaram malucos é, em cima O livro placa. é bem interessante também a pessoa ter, né? Uhum. Saber sobre as placas. Então aqui conta tudo sobre as placas, ó. Rei do Mundo, muito legal. Tem Quem quiser, arroba placa indiana, do Mundo. Vocês vão ver lá no Instagram. Muito, muito legal. Então, acho que é isso, né, meu querido Henri Lodacos? E a Estaremos é do... ah, guardar essa, inimigo. Essa Dessa é minha já. Essa é sua. Espelhos, ó, já coloquei <laughs> o nome do maldito aqui dentro. <laughs> Ok. Esse não atrapalha mais. Esse não. Já tá, tá, tá aqui quieto. <laughs> Sacramentado. Aqui, tá. Vários espelhos ali que é. ele refletir as besteiras que ele fez, né? Pois vida. é, tá vendo? <laughs> é. Muito bom. Então, dia 4 estaremos todos lá juntos. Espero que você esteja online. É a última semana. Quem comprou, comprou, tem um físico e o resto online. Online, lembrando: comprou um, ganhou o segundo. Promoção imperdível para você estar com a gente lá. tá vendendo muito bem. Não fique fora dessa do online. Vale muito a pena você passar o dia com a gente. Você passa no conforto da sua casa, com seu tablet, com seu notebook. Fica lá com o seu celular. É maravilhoso. A equipe de filmagem é de primeiríssima. Todos os microfones maravilhosos, imagens em HD linda, vai dar para ver bem, né? Vai sim. Então é isso aí. Perfeito. Vou mostrar pela última e milésima vez que ainda tem gente perguntando do Alê. Bote a, a querida foto do nosso Alê ali, por hora está morimbundo, mas vai voltar muito bem. Por isso que o Henry Lodacos está aqui comigo. Ele foi um co-host maravilhoso. Vou agradecer. Muito obrigado. Obrigado pelo convite. Volto sempre que me chamar. É isso aí. Ah. E o Alê vai ter uma breve recuperação. Amanhã o Alexandre Cumino vai estar aqui falando de Umbanda, né? Sim. Então, maravilhoso Coloque aí na sua agenda o despertar do celular com o Mino, que é muito querido, muito famoso. Vai vir aqui e a gente vai ter um papo incrível sobre um Umbanda amanhã. Como o nosso querido Shirminator não está aqui, eu vou pegar o bordão dele final. Eu vou falar. E tudo isso acontece porque o amor nos conecta. Até a próxima.